Same movie again. Windows and doors, picking. I feel my heart underneath my skin. do som agora está saindo o som boa noite para ti que tá me vendo aqui de noite bom dia boa tarde para ti que tá me vendo aqui em outro horário seja muito bem-vindo aqui quem tá falando contigo é Jonathan Oliveira especialista em negócios de decoração, negócios de papel de parede especificamente. E se tu quer aprender a entrar no mercado de papel de parede, sendo instalador profissional, ou tu quer melhorar, alavancar o teu negócio, acelerar teus resultados, tu tá no melhor lugar do mundo para isso. Então, tu que tá me vendo aqui agora, eu quero ter boa noite. Tu tá aqui, ó, eu tenho 10. Eu não tenho uma pessoa, nem duas, nem cinco, nem sete. Eu tenho 10 milhões de pessoas ao vivo, direto comigo. Tem então, um pouco menos de zero, mas agora 9 milhões, cai um milhão de um segundo para o outro. É a tecnologia. Se tu tá me vendo aqui agora, eu quero que tu dê o teu boa noite aqui. Tu tá me vendo no YouTube, tu tá me vendo no, no Facebook. Eu quero o teu boa noite, eu quero a tua energia, porque hoje não tem fantástico. A gente tem hoje a nossa análise de instalação. A gente vai trazer um aluno do instalador Premium aqui e vai destrinchar uma instalação é, que ele fez. Dionísio, seja bem-vindo, como é que tu tá, Dionísio? Ó, galera, premium, coloca aí, hashtag, sou instalador premium. Se tu é aluno do instalador premium, coloca aí, hashtag, sou instalador premium. Jacaré não anda com lagartixa, bota aí, bota aí pra gente começar a nossa análise. E ó, preciso passar alguns recados para vocês que estão chegando aqui, vendo isso gravado ou não. Primeira coisa que tu tem que entender, o que a gente vai trazer aqui tu que tá é, vindo, imagina que tu tá me vendo aqui agora e tu caiu de paraquedas, tu não sabe o que, que é isso, análise de instalação, nunca ouviu falar. Eu vou te explicar agora rapidamente, porque quando a gente começar a análise, aí meu amigo, aí tu vai enlouquecer. Por quê? Uma análise de instalação que a gente vai trazer aqui agora é um programa dentro de um dos treinamentos que a gente tem, aonde a gente avalia as instalações ou a instalação é, de um aluno que está. É no período ativo do treinamento, né? Ele está no período ali de estudos, de desenvolvimento, ele pode já ser um instalador ou não, e a gente analisa como ele está procedendo com o método que a gente ensina. Não é assim, ah, eu estou fazendo do meu jeito, eu quero que tu avalie. Não, a gente não avalia instalações do jeito que a pessoa normalmente faz, e sim seguindo um método para a gente apertar parafuso. E é isso que a gente vai estar tá trazendo nessa análise. Então, se tu está me vendo aqui agora, tu é instalador, Fica atento. E eu te desafio a te permitir estar errado naquilo que tu acha que está absolutamente certo durante anos, porque tu vai ver coisas que provavelmente o instalador que vai estar, tá, que a gente vai estar tá compartilhando tela aqui e vendo o serviço dele, pode ser, acredito que seja a primeira instalação dele. E ele está avançado 30 anos no tempo. Em relação ao profissionais que já estão no mercado há mais tempo, então não fica chateado e não fica de mimimi. Melhor, tu e tu vê o Fantástico. Se tu, se tu quer carinho e conforto para eu ficar de acordo contigo, vai ver o Fantástico, vai ver a Peppa Pig, vai ver o TikTok, o Instagram. Aqui não é o lugar para a gente mimizenta. Então, se tu vem aqui para espiar, ah, tu tá aí, agora doeu em ti, né? Do ah, te peguei. Se tu vem aqui para espiar, para botar defeito no, no maior programa do mundo. Que ajuda profissionais do Brasil, de fora dele, a é, evoluírem, a, a crescer profissionalmente, já vai, já, já vaza. já va... Não é teu lugar. Não é teu lugar. Eu faço questão que fique em zero pessoas. Eu fico em questão que, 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 que suma. Pode ir ver vídeo fácilzinho vídeo enganoso. Não, a gente vai ser profundo. E por isso que eu estou te trazendo essa informação. Aqui o conteúdo vai ser mais técnico. A gente vai trazer minúcias técnicas, por isso a importância. De tu ter paciência para poder entender detalhe por detalhe do que a gente vai trazer. É um programa revolucionário e ajuda profissionais a se desenvolver. para isso dá um pouquinho de trabalho. É isso que a gente vai trazer aqui. Lembrando que essa primeira etapa aqui da nossa mentoria, dessa análise de instalação, que tem um, um, um desenho mais de mentoria, ela vai acontecer ao vivo e aberto aqui para ti que está chegando no YouTube. Porém, depois de uma hora, uma hora e pouca, a gente é, migra lá para dentro do, do, da plataforma Zoom para poder estar tá trazendo. Assuntos mais é, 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 privados e exclusivos para quem é aluno do instalador prêmio. Eu vou estar tá trazendo o nosso convidado de hoje para a gente trocar, bater um papo e saber como é que ele está começando nos papéis e analisar a instalação dele é, para a gente não perder tempo, porque o tempo é o tempo corrói a gente, então a gente já vai trazer ele aqui ao vivo para bater um papo. Antes eu quero dar aqui ó, é, boa noite para o Luiz Fernando, hashtag seu instalador prêmio, Gilberto Lili. Tudo bem, Gilberto? Dionísio Santos, Barbearia Santos, top, tamo junto. Denis, boa noite, sejam bem-vindos, tá? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um esforço. Quero que tu, que, que, é, meu, que é meu aluno, que tá no instalador prêmio, que faz parte do instalador prêmio, vá lá na comunidade, dá um grito lá na, com a galera. Galera, tá rolando essa análise de instalação lá, deixa de ver o fantástico, vem para cá. Compartilha, pega essa live aqui, tá aberto por enquanto, pega e compartilha, vamos bater 20 pessoas ali no mínimo é, dentro da live. Pode ser? Conto com vocês, eu ajudo vocês, vocês me ajudam desse jeito, beleza? Então compartilhe para e curte, não deixa de curtir esse conteúdo, porque o YouTube entende que gosta. Ó, oh, tem gente que gosta daquele conteúdo que o cara tá passando. E bora trazer o nosso parceiraço aqui, para nós bater o papo com ele e analisar a instalação dele. Boa noite! Boa noite. Fala, aí, Luciano. Noite no sul, tchê. Ah, frio demais, tia Bagual, perdi meus brincos. Como é que Não, tu tá, falou. Luciano? Tudo especial é você. Um abraço a todos que estamos vendo aí ao vivo, né? Não sabia que ia ser ao vivo, mas que bom, fico feliz por isso, né? Ah, sempre, sempre, sempre. Primeira hora de análise, sempre desse jeito, e é sempre para tá agregar valor para todo mundo. Como é que tu tá, Luciano? Tudo bem? Tudo bem, tudo especial, sim. É um prazer estar e... com você e com todos que estão nos assistindo aí também. Então, faz parte dessa dessa nova etapa da tanto da minha vida, né? E dos futuros instaladores prêmios também. Que estão chegando os novos. Uau, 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 uau. Legal, legal demais. Ó, em primeiro lugar. É, a gente vai. Ser bem. Não vou ser bem direto ao ponto, não dá para dizer assim, porque eu dou uma, uma, uma balançada para lá e para cá. O que, que a gente precisa fazer nesse primeiro momento de análise, tá? Primeiro momento a gente vai. Eu preciso saber, Luciano, entender. É, quero que tu te apresente, diga. Onde, onde é que tu tá morando agora? É, é. Se tu veio de algum lugar, que eu tô perguntando já te induzindo, porque tu já veio de algum lugar, né? Sim, pode pode gente... quem é o Luciano, né? Pra gente poder entender um pouquinho, até para as pessoas se identificarem. Quer dizer, a gente só traz o profissional aqui, só fala, ah, ele é instalador, não sei o quê, coloca o papel, pô, fica aquela coisa mecânica. Quem é o Luciano? Conta um pouquinho da tua história. Não, tá bom, tranquilo, meu nome é Luciano. Vai... E aí a gente entra para análise. Bora lá. Beleza, meu nome é Luciano Scortegan, eu tô morando atualmente em Porto Alegre. Fiquei morando fora do país por seis anos, estava morando nos Estados Unidos da Califórnia, Aí acabei voltando para Porto Alegre, então atualmente estou morando aqui. E eu essa instalação que eu fiz foi realmente na minha residência. Uh, algumas instalações que eu fiz foi para conhecidos, foi em apartamentos que estavam uh, desocupados, mas eu não sou instalador assim, não fui em loja, não saí ainda, porque eu estava esperando tanto a tua análise, eu quero uh, me especializar. Já via várias vezes as aulas, uma vez, duas vezes, repeti todo o treinamento. Então, eu sou cru, literalmente, eu sou uma pessoa nova. Não saí no, merc não saí no mercado batendo, porque eu queria ter mais experiência antes de eu começar a en entrar nesse ramo, entendeu? Não adianta eu querer, ah, vou colocar isso. Não, não, não. É para ser extrador prêmio, eu quero ser prêmio. Então, não sair, tipo, ah, vou errar aqui, então eu prefiro errar primeiro como eu fiz tanto na minha residência coloquei no fui colocando em casa que eu vou dizer minha esposa né vamos colocando tô colocando tô colocando sim, sim. em todos os lugares errando acertando aprendendo revendo as aulas e sim. então eu eu praticamente eu sou cru não sou instalador estou começando uh, acabei uh, por algum motivo acabei indo trabalhar no, no em numa empresa mas tenho a oportunidade realmente de de começar a ser o instalador vamos ver a tua análise, como é que vai estar, como é que eu estou me saindo, mas primeiro, como você sempre fala, estou fazendo para o Luciano, para os conhecidos, para não ter, se errar, agora de errar é agora, né? não na frente do cliente. Porque o cliente, além da exigência, tem que ter um bom trabalho, é verdade, né? é. uma boa apresentação é. e tudo. Top, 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 legal. Isso é, é massa demais. E trazendo isso que tu falou, que legal. Então, tu morou fora... É, seis anos e voltou recente para a capital? É, eu estou um ano e meio um... em Porto Alegre. É, é, eu estou um ano e meio em Porto Alegre, então eu acabei tendo um novo relacionamento aqui. Então, para mim, é tudo novo. Porto Alegre também é novo, não conheço as pessoas, não tenho amizade. Então, ainda eu também estou cru na cidade. Né? Então, sim, eu sou natural sim. de Passo Fundo. Então, mas, Uau. atualmente, moro aqui em Porto Alegre, na tua terra aí. Ah, que legal, que legal. Deixa eu te perguntar, deixa eu fazer uma coisa aqui. É... por que que tu decidiu por que que tu decidiu é, começar com... com com papel de parede tem alguma coisa que... que que te pegou de jeito assim, tem alguma por que que surgiu essa ideia do papel assim? é, onde, é que, onde é que apareceu essa parada aí é, é que nem eu, eu me formei, fiz uma especialização em inseminação artificial eu sou inseminador, então eu sempre gostei de uma coisa de dependência tudo de... a ver né, tudo a ver né tudo a ver. Tudo a ver. Não, tudo a... Mas é que sabe o que tem a ver? É o detalhe. É detalhista. Tu tem que ser uh, certeiro no que tu faz. Que nem para fazer uma vou ter que você tem que ter o lugar certo para colocar o SEMI. Para você fazer o papel de parede, você tem que colocar o lugar certo. Então, além de ser uma pessoa exigente e crítica comigo mesmo, por isso que eu não acabei indo a campo ainda. Mas o que eu gostei, porque depende muito de você, depende muito do Luciano. Não depende de um terceiro, de um quarto, disso, daquilo, tem que vender aquele outro. Então eu sempre eu fui pra, gostei mesmo disso porque bom depende do Luciano depende o horário vai depender de mim da minha apresentação eu não dependo de um terceiro de um quarto então vai ser ou o Luciano está se apresentando então por isso eu, essa forma de ser um instalador prêmio é é mostrar que, na real né o cliente quem claro. você é como você é não, não tem máscara porque não vai chegar lá de bermuda tirar de, de dedo depende muito de você eu sei que é uma área totalmente diferente ensinação mas queira ou não queira as duas técnicas têm que ter técnica, tem que ter uma sequência. Não, não é chegar de qualquer jeito para você colocar, tu não vai uh, uh, colocar que nem tá na parede, está ali. A vaca está ali, mas tu tem que saber <laughs> onde colocar. <laughs> Legal, Entendeu? Exatamente. É, é Sim, sentido mesmo, parece totalmente distante, mas se tu Sim. juntar as duas, tu tem que ter uma técnica. É A técnica é, que eu tem que ter uma técnica colocar para a parede, não vai jogar ou que nem se você não sabe vou colocar o que que cola que eu coloco como que eu coloco é papel tá para cima tá para baixo inverte não inverte então o SEMI tá na mesma é, são diferentes mas tem a mesma finalidade e eu por esse lado para investir nisso porque tem que investir primeiro no meu potencial na, na, na minha percepção no meu entendimento e, e é você né é você como cliente não tem não Muito tem Colocou errado, é você que colocou errado, se for certo, médicos de quem você, médicos também, né? Legal, legal. E deixa eu te perguntar: o que que hoje tu. A gente vai ver a tua instalação aqui, mas eu queria antes agora de entender o que, que o instalador. O que, que tu viu, depois que tu entrou no instalador premium, é, o que, que mais te chamou a atenção dentro do treinamento? uma além de seu comprometimento a organização disciplina a técnica se você colocar que eu acabei eu acabei ficando um mês em Santa Catarina em Itapema, eu acabei indo lá por, por motivos acabei fui para lá e daí eu entrei em contato fui com, encontrei uma pessoa e fui fazer a, a, algumas instalações com eles acompanhando Legal, eu então, né? fui no White House. para eu tive uma ideia, então, sabe como é que é Camboriú? É, fui em sim, locais sim. realmente. Mas ele, era... quando eu comecei a ver, ele colocou, fazia colocação com rolo, passava a cola na parede no papel. E como eu tava só olhando, já tava assistindo tuas aulas, eu comecei a ficar quieto, mas assustado que mesmo saltava cola para tudo que era lado e eu com paninho ia lá e juntava de, blu, de tudo. Eu ia lá e limpar quieto. Eu, eu, como eu estava aprendendo, eu não queria daí eu olhei e disse assim, meu Deus, o cara põe lugares tão uh, muito né? rejeitados mas não, sabe, não tinha não, nenhuma ele já colocava há mais de 10 anos mas era aquele jeito que o pai dele colocava ia e colocava de qualquer jeito então me chamou a atenção nisso eu disse, Paulo, não tem, tem disciplina que nem agora, vai ter que ter umas pessoas botar uns móveis aqui, e me minha esposa, será que eles vão botar para pé? Será que eles vão vir com isso? Daí eles vieram instalar uma coisa, largou em cima do sofá uma cola e eu já juntei, eu já tirei, sabe? Então, esses cuidados que eu aprendi que as pessoas não têm. E daí eles vão vir instalar amanhã, eu já já separei as coisas, já botei a lona. Pra... Quase certo que eles não vão fazer isso. Claro que não. Mas é. eu, como eu não sei colocar, fazer não é o meu papel, mas eu já tô me adiantando. Daí, daí eu disse, não, já comprei PEP, pro pro que eu tenho eu disse, não, vamos oferecer para eles PEP para eles colocarem. Então, é. esse, esse detalhe, a apresentação, uh, que nem quando eu fui fazer, eu, daí até minha esposa estiver em casa quando eu fui fazer, colocar assim: nossa, quem é esse instalador aí? Ah, <laughs> que legal, que massa aí. Então, <laughs> é, então tudo, que, tudo que eles estavam fazendo é que eu estava aprendendo no curso, aprendendo, vendo as aulas completamente diferente. E era rolo, enrolava aquilo, né? enrolava, eu disse: meu Jesus será que estão fazendo certo mas na hora de colocar você via sabe eu companhia um né eu como ajudante eu vou ficar na parte da limpeza então para ver então nesses detalhes é uma sequência você falou o que, que tem a ver inseminação tem que ter uma sequência vou se você ver, não é. tem essa sequência não funciona você não sabe onde vai colocar que nem eu falei não instalei para nenhuma nenhuma pessoa instalei, no caso para meu bem próprio as coisas para mim para mim realmente ver como é que está a instalação, para ter essa oportunidade e daí sim eu começar a abrir, o, abrir um esse leque. mercado para o meu uhum. mercado. Porque não adiantava eu ir despreparado ou, ou começar uma duas, ah, não tem cliente, o CEP é o CEP mesmo, não tem? É, então, eu tenho que fazer esse trabalho, então eu quero estar tá bem preparado para chegar de cabeça erguida. Bom, eu sou o Luciano, instalador prêmio, a instalação é assim, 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 dessa forma. Não chegar de qualquer jeito, porque não é, não funciona de qualquer jeito. Perfeitamente, ó. Eu tô contigo já preparado aqui para a gente começar a análise. E ó, só a galera entender, eu tô aqui com o Luciano, é, ele é um aluno do instalador Premium. Quero deixar bem claro e frisado para ti, ti que tá me vendo aqui: é a primeira instalação dele que ele tá fazendo ali para ele, que ele tá, né? Ele tá botando em prática aquilo que ele tá aprendendo. E eu quero que tu fique muito atento aos detalhes, porque ele vai dar um. Eu olhei previamente aqui, eu não, não vi todo o vídeo, eu vi pontinho de um, pontinho de outro, até para eu ter a, o impacto ali do que, que ele fez, mas eu vi que tá. A banda tá tocando de um jeito que se eu conseguisse tocar quando eu comecei, assim, nossa mãe do céu, ah, o som ia ficar bem mais bonito. Então, para ti que tá chegando agora, seja bem-vindo. A gente vai começar de fato aqui a análise de instalação, que ela vai durar em torno de uma hora mais ou menos, e depois a gente vai migrar lá pro o Zoom exclusivo para os alunos do instalador prêmio. Então, seja bem-vindo. Tu sendo aluno do instalador prêmio aqui ou não, tu, tu é, é... Consumindo nossos conteúdos ou não, vem aproveita o conteúdo que ele vai te ajudar demais. Tanto tu que vai começar do zero, quanto tu que já é profissional. E aqui a gente não está falando só da técnica, tem muita coisa envolvida, tem a parte de cultura de negócio, tem uma parte dos pontos cegos onde é, o Luciano não consegue enxergar detalhes que são também importantes. A gente vai estar tá trazendo aqui também objeções, dificuldades. É, problemas e dúvidas que o Luciano tem durante a instalação, que eu vou estar esclarecendo para ele. A gente vai fazer tudo possível para trazer o máximo de, de, de valor e gerar o máximo de valor para o Luciano nesse período que a gente está aqui e depois, lógico, lá pelo Zoom. Então, a gente vai fazer esse esforço. Bora para cima, Luciano? Vamos embora, <laughs> vamos lá. Vamos embora. A gente tem uma sequência de vídeos que eu pedi e uma coisa que já me chamou a atenção do Luciano é que, inclusive, eu não subi todos os vídeos, né? Eu não baixei todos, eu baixei ali, são quatro vídeos que eu baixei. Mas, se baseado no que eu peço, normalmente veio até além do que eu pedi. E isso é um ótimo sinal, não é uma questão de desrespeito, não é uma questão de, de não cumprir com o que foi prometido. Ele fez além do que foi pedido. Então, eu pedi vídeo onde ele não precisava falar, ele falou. Ele foi explicando o que estava fazendo, ele foi falando da dificuldade dele e vai, vai ser até mais tranquilo na análise que tu tá entendendo o que está que acontecendo ao invés de eu parar e perguntar. Ele mesmo já vai estar falando, ó, oh, ah, que bom, aqui. É, né? Tipo. É, então imagina a tensão desse cara, ó, pra, ou, talvez, não, tu já, tu já tinha feito vídeo antes, você? Não, não, é a primeira vez, eu não sou muito Primeira vez sou, que ele grava não, não sou cara do, cara do computador, não, gosto da, da informática, mas é, eu mesmo, então eu, tava às vezes fico com dificuldade um pouquinho de achar o ângulo, o ângulo isso e aquilo, daí eu fui também me adaptando claro. nessa forma, daí não tive nem corte, eu disse: "Ah, não. É assim mesmo Vai, que a análise é. tem que ser feita na, no real, sim, sem, sim, sem, sem refazer sim. nada. Perfeito. E mais, e, então foram vários desafios, né? Aquela coisa de romper a barreira de fazer a própria instalação, que uma coisa é tu ver, outra coisa é tu botar a mão na massa para fazer. E claro, outra coisa cara, é, que é tu submeter é ali a. Tu tem outro desafio que é gravar, sabe? Grava, pô, o cara não é acostumado a gravar, tá ali gravando. E outra coisa é submeter uma análise, né? Não é que todo mundo que que, que desce do, do, do tamanco, por mais que ele seja baixinho, desce do salto, diz, ah, agora eu vou, né? Nem que não tenha, né? Não que, não, não que esteja em cima do salto, né? Mas é sempre é, um, um ato de, de humildade, sentar junto na mesa para ser avaliado. né? A gente é sempre avaliado, mas quando a gente se permite, né? Se dá o direito. É, Ficar melhor, eu... fica melhor ainda, exatamente. Bora lá, eu vou compartilhar a tela aqui, e aí, como é que vai funcionar a nossa dinâmica, tá? se tu tem dúvida aí no comentário tu que está nos vendo aí no, no YouTube no Facebook tu deixa a tua dúvida quer nos xingar brigar com a gente porque a gente demorou para mostrar tal pedacinho pode mandar também não tem problema a gente aceita comentário desse jeito também tá só não xinga familiar é, e a gente vai interromper conforme for a necessidade eu posso às vezes voltar o vídeo para mostrar algo anterior eu vou eu vou esmiuçando tudo que eu posso aqui para é, trazer mais clareza no processo no método mancha zero no método instalador primo que a gente ensina Beleza, vou compartilhar a tela aqui. É... Deixa eu ver. Tem um detalhe só, que agora não tem, não tem como voltar que era o, o vídeo deitado, ficava melhor para quem vê no celular, mas não tem problema, né, Luciano? Saiu dos o ah. menor, né? Para é. ser deitado, porque aí enche a tela, né? Não fica miudinho ali. Tá mas, isso não, mas não é o problema, tá? Eu acho até que eu tenho aqui. Deixa eu ver aqui embaixo. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui para. Deixar aqui. É, vamos ver se eu consigo. Vou botar para aqui. Estão ouvindo com áudio? tá ouvindo, Luciano? Não. Não tá ouvindo o áudio? Eu não estou escutando o áudio. Que não eu tá mesmo, escutando. né? Eu mesmo é, falando. É, da, da, do, do vídeo tu não está escutando? Não, tenta passar de novo, hein? Tá, vamos lá. É. É, até a galera que tá tá nos comentários ali, deixa o comentário se vocês estão conseguindo ouvir o áudio, vamos ver, ó. Não, eu não tô não escutando. Tá ouvindo. Tá, voltei, voltei. Vamos ver aqui então que eu vou interromper. Eu vou fazer o seguinte aqui, é fácil, tá? Não tem mistério, é que às vezes eu deixo de eu deixo de eu deixo de configurar algumas coisinhas e aí é só ir de novo. Compartilhar vídeo, compartilhar com áudio, tá certo aqui. Vamos ver aqui se. Não tem áudio, tá dizendo ali. Vamos ver se é alguma coisa de configuração aqui, ó. Vamos ver aqui. Só um minutinho, galera. Também tem que aprender a mexer na. Ah, tem isso tudo, né? Às vezes dá certo, é. às vezes dá errado, a gente faz tudo que pode aqui. Vamos ver se vai sair o áudio agora de novo. Se tu ouvir, me fala, tá, o... ah. Luciano? Nada de áudio pra ti? Nada. Ó, oh, tá passando, tá escutando um pouquinho, vou aumentar o meu volume aqui. Ah, então a questão de volume pode ser, vê se tu aumenta o volume, vê se sai, vamos ver. É, o meu tá no volume máximo, mas... Matar, tu consegue ouvir? Não, baixinho, mas... baixinho alguma coisa. Não sei se o pessoal está conseguindo ver, mas para escutar. Mas eu não. Hum, então pode a gente pode estar com alguma questão. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu mudar aqui. Deixa eu ver áudio aqui, ó. Tarará. Som. Um dois teste som. Teste testei. Esse som tá ouvindo os? Sim, está esse, esse perfeito. Viu um piano agora? Não? Não, não. não. É que é um teste que a gente faz com piano. Bom, eu queria saber da galera que tá nos comentários se consegue ouvir. Eu escuto alguma coisa. Ai, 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 alguma coisa errada aí. Algo de errado não, bom, isso não é um bom final. Isso aí são é, o bastidores, tá É, Daí nós vamos ter que dar tá. tá louco. Não, mas da, normalmente dá, se a gente faz direto toda hora tem isso daqui, então é só um vamos ver aqui se eu caiu o um negócio aqui galera que está tá chegando agora um pouquinho de paciência, que a gente está só com, é, é, abrindo aqui as as configurações para poder compartilhar uma instalação detalhada, para vocês verem também Hum. Pausar, vem para cá. uma tela cheia. Agora volto aqui para vocês. Agora eu venho compartilhar de novo. Vamos lá, que vai dar, Tietchan. Vai, vai. Não é o frio que vai, vai trancar isso. Vamos lá, compartilhar áudio da guia. Janela. Vamos ver se agora a galera vai escutar. Vamos ver aqui. Eu escuto baixinho, na verdade. Não tá ouvindo, Luciano? É, eu escuto bem baixinho, mas... Tu escuta, mas escuta aqui... baixinho. É, e então, eu tô no meu volume eu... máximo, né, aqui. Tá, tá, não, mas para aí, não tem problema. Às demora um pouquinho mais, ou um pouquinho menos. Eu quero ver se eu consigo... <laughs> ver se eu consigo... <coughs> Trazer isso daqui para cá. para conseguir... Fazer esse áudio. Eu não sei quando, quando você viu, escutou o você estava escutando bem. Quando não, eu aqui tava, eu, falando... eu ouço super bem. Eu, eu ouço. Ah, deixa eu fazer uma parada aqui. Tem que ver se o pessoal também está escutando ou não, né? Ou é. talvez seja só eu. Eu, se for no meu caso, interpolando, porque ah, eu a galera, vídeo... a galera tá A galera está tá dizendo que não tem áudio mesmo. Galera, tá dizendo que não tem áudio. Vamos fazer o seguinte, vamos botar aqui ó, no meu sistema. Dois minutinhos, acontece, né? A gente tá ao vivo, a gente se prepara tudo que pode, mas pode dar um... Vamos ver aqui se agora tudo vai para seu lugar. Vamos ver aqui se sai a... E você... Aí, escutei. Certo, perfeito som. Tá escutando? Sim, agora está Perfeito som? Uhum. Tá, a galera tá conseguindo ouvir, eu acho que também, né? Nesse tem um grande. Vou posicionar aqui nós, aqui embaixo, que aí fica maior um pouquinho para quem assiste, fica muito miúdo, né, para ver. No celular não dá para ver, quem tá no celular. <laughs> Provavelmente não vai enxergar nada, só vai ver dois pontinhos que é nós e uma coisinha bem meio, <laughs> meio da. Mas vamos lá, eu aqui, aqui eu tenho a TV de 40 polegadas para ver, então eu vou ver na na orelha mesmo. Vamos começar do começo, tá valendo agora. Áudio ok, vamos ligar as turbinas, se segura e bota o cinto e vamos botar para derreter. Agora o bicho pega, vai. Tem um ar-condicionado no meio. O papel de parede tem desenho. Então, acabei de botar no meu laser, nesse canto tem um desnível grande. O papel de parede tem desenho. Então, eu, de tá um então de então eu precisei dividir. Então, ele vai ficar com 27 centímetros. E eu vou largar as duas primeiras manas. Aqui está tudo pronto. Então. Ó, olha que legal isso aqui. ó Olha que legal isso aqui. Eu vou voltar aqui. ó Então. Primeiro lugar, Luciano, ele não, não, acho que não é a camiseta da empresa dele, mas ele tá com uma polo. Não, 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 não tem que nem, eu não sou instalador, eu sou é. eu, iniciante, Top. não é, não é, é uma camisa, uma camisa polo normal da minha outra empresa, por sinal, que eu trabalhava nos Estados Unidos, não é nem é uma preta. Eu queria, eu queria botar uma preta. Top, ó, segura aqui, ó. Então ele vai. Olha que legal isso daqui, ó. Ele já tá com o laser ali posicionado, preparado para fazer largada. Então tu já tinha paginado aqui, o Luciano, me conta. Sim, porque dá um desnível muito grande e se eu largasse a folha inteira ali ia ter um problema. Então eu quis juntar e deixei acho que 27 centímetros ali para ficar um pedaço, do... para me cobrir esse canto que tava muito desnivelado. Esse canto tava muito torto. Então eu acabei largando uma manta no lado esquerdo ali do laser para depois fazer a outra manta para me finalizar o canto, né? Tá, e daria por acaso duas mantas. Quanto que tinha da, do ar-condicionado até o canto da parede? Agora tu já faz uns, uns, uns dias que eu fiz isso na minha cabeça, acabei não anotando para mim te dizer de cabeça como é que tinha. Se eu, olhar, dava... se eu olhar agora uma manta, tu vai ver que vai pegar 20. Porque eu estou olhando, que eu estou atrás da parede onde eu, tô, onde eu coloquei, né? Estou no meu escritório, então vai ficar mais fácil até de eu rever. Então eu dava uma manta inteira. Uh, ficava mais ou menos uns 10 uns 10 centímetros para terceira manta que eu vou colocar que ficaria aqui no ar condicionado onde eu tô sabe onde tá, eu tô mas aqui, para que segura só um pouquinho tu acha que eu é, duas mantas fecharia esse canto ou precisaria de uma terceira para chegar até o ar se eu chegar, começasse no canto zero se eu começasse no canto zero não ele ia ficar e sobrar não ia ter aquele cantinho ia ficar bem uma tirinha pro ar condicionado não ia pegar eu preferi colocar para ficar no meio que como vai ficar o meu escritório, vai ficar ali então para o cliente, por exemplo, eu queria ficar sem a emenda mais no mês, senão ele vai ficar meio distorcido, pelo menos pela minha, né? Por ser novato também, por ser novo. Tá, entendi. E entendi. Porque não... não... o canto ia ficar muito torto se eu largasse a, a manta inteira. Entendi. As duas ali. Bom, ali tem uma sacolinha na escada, tudo direitinho. Eu coloquei também na sua residência. Aí eu, não... eu coloquei também no corredor antes. Então, aqui eu já coloquei pé de parede, já cortei. Olha que legal. Olha aqui, ó. Isso aqui é um exemplo, ó. Olha, aqui, olha que coisa gostosa de ver. Olha que coisa gostosa de ver. Olha que coisa legal. A gente tem uma lona ali. A gente tá tá com... A gente tá com... Uma preparação lá em cima, se quem olhar lá na tela, lá onde está o meu mouse, está o balde, é, trena, trincha, espátula, tem umas coisinhas ali que eu não identifico que estão tudo em cima de um plástico. O que, que é isso? Isso é zelo. Não é para bonito, é, é um recado silencioso para o cliente, para a empregada que trabalha no local. Para quê? Porque quando ele chega, ele é um prestador de serviço. Entenda tu que está me vendo aí, né, Luciano? Tu chegou na casa do cliente. É, não adianta tu falar que tá tudo bem, pode ficar tranquilo. O cliente ou, ouve isso daí de todo mundo. Falar que não, fica tranquila, não, isso daqui não estraga. O cliente não quer saber se tu diz que não estraga. Tu tá dentro da casa dele, tem que respeitar a casa dele. E tu mostra com atitudes o respeito, não com palavras. A palavra, a, as melhores palavras que tu deve dizer dentro da casa do cliente é muito obrigado, por favor, com licença, o nome da pessoa. Não adianta tu ficar rotando um monte de coisa para o teu cliente se tu vai com coturno sujo de cimento, se tu vai de chinelo, se tu larga os rolos em cima do sofá, se tu larga as coisas em cima dos móveis, as, as, os parafusos das coisas, larga em qualquer lugar. Não adianta, não adianta nem estar tá uniformizado. Isso daqui é o básico. Isso aqui, se tu é lojista e tá vendo esse vídeo, esse vídeo vai chegar no teu lojista. Se teu instalador, tu trabalha numa loja de alto padrão, e teu instalador não tem isso daqui que é o mínimo, tu tá botando dinheiro no lixo, está tá jogando um dinossauro para dentro da casa do cliente. Isso aqui é o básico. Isso aqui devia ser obrigação de, ó, a partir de amanhã, se tu não tiver um padrão mínimo de, de qualidade, tu não. Faz mais serviço, eu vou trazer outra pessoa. E eu vou te dizer, eu tô falando isso aqui de boa, porque isso aí tá acontecendo no Brasil todo, que estão entrando instaladores prêmios, assumindo lugares de instalador de anos, que os caras. Ah, mas dá trabalho, lógico que dá trabalho, rapaz, como é que não vai dar trabalho? Imagina, a loja tem um cheirinho bom, tem a vendedora bonita, educada, tudo direitinho, tudo perfeito. Aí chega um dinossauro na casa do cliente para fazer trabalho. O cliente surta, o cliente tem um piripaque, às vezes ele aceita receber aquele tipo de serviço, porque não tem outro que faça, a partir do momento que começa a ter outros que façam melhor opa, aí a coisa vai, isso daqui ó, é um exemplo, Luciano eu, tô te... ó, eu não tô brigando com o Luciano, tá eu tô brigando contigo, a minha briga é contigo Cara, que eu tô brincando aqui, Netinho, não é briga. Tô te dando uma real aqui. Uma orientação, fala. né? Uma orientação. Às vezes eu sei que às vezes ela é dolorosa, de um jeito esquisito. Assim. Então, como é que eu vou? O cara disse para mim: não ver o Fantástico e me chama aqui para eu levar esse porro dele. Pô, sacanagem. Mas por que eu tô dizendo isso? Porque isso é a nova realidade. A gente tá vivendo uma nova era. O consumo, ele, o consumo de serviço hoje ele não tá do jeito que era antigamente. Hoje está muito mais exigente. E tu tem que ter um mínimo. Isso que o Luciano tá fazendo aqui não é um exagero. Isso aqui devia ser o básico para todo prestador de serviço que entra dentro da casa do cliente. Ele é o um desenho. Eu vou cortar as duas primeiras mantas que eu vou fazer, porque depois tem parte do ar-condicionado. A medida é 2,60 ela tem um encaixe. E, então agora eu já cortei a manta na medida certa e eu vou preparar agora, o virar e vou passar a cola. Aí está o meu material. Aqui está roubo, já cobri tudo que tinha que ser feito. Uma coisa que dá para notar bem, Luciano, é a tua. Eu escuto aqui a tua respiração muito clara, tá? Ela fica é uma respiração. E nem começou a corrida. E nem começou a corrida, é bem isso. Não é a. A não é a preta, mas eu estou fazendo o que eu posso com essa aqui. Perfeito. Ó, o que tu tá fazendo, eu vi que tu né, ali toda hora tu te justifica algumas coisas, tá tudo super normal, não, não é não. natural. é isso mesmo, é, e que bom que tá presente essa tá essa teu argumento, mas é, tá tudo de boa, né? Não, não tem como na primeira instalação tu ter tudo liso e coisa, tu nem era para ter, tá? Até se tivesse uma lona preta, aquela aquela de de obra, é, mas ela mesmo? tem um cheiro. Ela tem um cheiro, cheiro horrível forte. que é a lona, é, então. É. E daí eu disse, não vou na amarela. Que essa é daí, eu não. é isso a lona isso. mais específica, sabe? E aquela preta deixa um cheiro ruim. A gente chegar na casa do cliente também. Que aquele é um cheiro, sabe? É muito, forte. Tudo... É muito forte, é muito forte. Dedo não a amarela. É bem. Eu fiz, fiz duas camadas dela por sinal até eu deixei ela é, mais é. grossa, né? Perfeito. E depois, quando começar os teus trabalhos, aí tu compra aquela preta grossona mesmo. Aquela que e chuva, né, pra, uh -huh. Aquela ali é lisinha, né? Ela é gostosa de... Uhum. Bora lá, bora Agora seguir aqui. Uma pausa a manta e a Como eu não é <laughs> Aí tu tá respeitando a questão da pirâmide, né? Apesar de ser poucas faixas ali, tu tá mantendo essa, essa, é, essa parte fiz, de um lado para o outro. Eu preciso fazer duas primeiro pra, só para fazer, como fazer o um encaixe, e depois, na outra filmagem, que tem, tem quatro, daí eu botei a pirâmide das, das quatro, daí eu fiz aquele jogo das cartas, sabe? Mas eu respeitei isso aí pra não ter problema nenhum. Bora lá. Ó, aqui a gente tem uma coisinha para ajustar, ó que é o que? No começo é assim mesmo, tá? Tem que aplicar um pouquinho mais de força na, na tua na tua Entrincha. trincha, tá? Uhum. Pode aplicar mais força ali quando tu chega ali, ó, onde a gente parou agora, a gente chega ali no final nessa região, eu vi que tu passou bem, parabéns, é isso mesmo mas tu pode, é, normalmente no, meio, no começo a gente fica mais aflito a gente não sabe se tá aplicando a força certa será que, será que é assim? Eu tô fazendo como tá lá no vídeo, mas é o jeito correto, né? Tá tudo certo, tudo, né? Tu faz uma espinha de peixe ali e vai cruzando ela, é, mas tu tem que aplicar mais força, pode é aplicar. Quando tu aplicar mais força, ela mexe menos. Quando tu aplica pouca força, é como se tu tentasse tirar ela do lugar, né? Porque tu chega na beira e vai levantando, né? Quando chega na beira e vai levantando o contato que tu tem é para movimentar ela. Isso tu faz com força para baixo, com mais pressão até terminar a manta, né? Então tu arrasta de um lado para o outro até terminar a manta. Certo. Ela se mantém fixa no chão e tu consegue ter a mesma quantidade de cola que tem no centro, ela vai até a ponta. Quando tu alivia a pressão na ponta, diminui a quantidade de cola. Consequentemente, isso pode ocasionar, com o tempo, descolamento das emendas, né? Depois tá de certo. colocar, depois de ir fora do lugar. Então, é legal que tu leve essa, essa proporção de cola igual nas duas pontas. Eu vi aqui, já só aqui nessa. Nessa pegada que é natural, né? Tu tá tipo segurando um, um garfo ali para comer, todo educado e sigiloso, né? Se uhum. tu viesse da parte de pedreiro, tu já tinha agarrado a trincha, já a, tipo a matar alguém, né? Uhum. Tipo, mas é super é, é, normal, tá? Inclusive, inclusive para te falar, a gente tá ajustando até agora aqui. Guilherme Augusto, eu a gente fica, tu não tem ideia, a gente fica até hoje olhando o jeito que a gente mesmo tá fazendo e fica discutindo aquilo ali. Para deixar refinar cada vez mais o que já é feito há anos. A gente não para de, é. ah, é agora vi isso só porque ele inventou isso fala Não, a gente está ajustando, a gente faz, ó, oh, a gente está errando tal coisa aqui, ó. Vamos testar de um jeito, se não, não fica melhor, porque a gente, uma coisa é fácil dizer que está errado, mas como é que eu faço para melhorar aquilo? Aí a gente vai para teste, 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 porque às vezes a galera pergunta: Ah, Jonathan, tem uma coisa que tu está fazendo aí que não está no curso, não sei o que, mas o meu negócio é uma coisa, né o que está no curso é outra, por quê? Porque eu testo até validar. Validei, isso aqui funciona, aí. Vale a pena colocar isso agora no treinamento? Não vai confundir mais? Não, não, então vai para o treinamento. É assim que a gente faz. Muita coisa que a gente faz aqui, ninguém, nunca ninguém viu, né? Tem tanta coisa Sim. que dá errado aqui que a gente faz, ninguém imagina as cagadas que a gente passa aqui, né? Até trazer algo validado, né? Então é... só mais força mesmo, tá, Scortenga? E, e passa é. mesmo, não, não faz assim, vai chegando no final da manta e levantando. Não, tu passa e depois tu levanta. Porque aí tu mantém a proporção de pressão igual. Faz sentido pra ti, né? Porque agora ah, fica claro. E vai que... mais cola para os cantos também, pra não é, Imagina que, que tu tivesse uma. uma pra gente é, visualizar isso de outra maneira. É, imagina que tivesse uma canetinha, né? E tu chegasse na ponta da, da folha de ofício e por um lado tu vai aliviando a força. Vai ficando mais fina é a, tá mais a tinta, fino. né? Uhum. E no meio vai ficar aquela parte mais grossa. Então o legal é que esteja igual, esteja igual em toda ela, né? Em dois lados. Beleza. Mas o conceito, o fundamento aqui tá perfeito, tá? Tá. Ó, ali o questão de passar mais um pouco de cola. Tu já fez uma ida e vinda, né? Tu foi e voltou assim. Eu né? voltei. Passou, é. Eu vou ver. Vamos ver. Primeiro eu preciso ver que eu não vi agora. Eu, não como é que eu acho que faltou um pouco no canto ali. Eu acho ou no meio que eu fui. daí só passei porque eu achei que tinha ficado pouca cola. Sim. Nessa parte aí de cima, mas daí só, tipo, dá, é, eu fiz tipo, fiz, não precisava fazer, acredito eu, né, mas isso é bom para garantir. Não, não tem problema. Sempre quando a gente começa no, na instalação, é melhor ter mais do que ter menos. Com menos tu não coloca. Com não mais coloca. tu coloca e lambuza é um pouco, imaginar. Esse é o conceito. Ó, oh, uhum. que que é melhor Jonathan? Menos cola nas primeiras instalações ou mais? É mais, é, nas primeiras é aceitável que tu suje, é aceitável que dê errado, é aceitável que tu cole lambuzando mais. Se tu deixa pouca cola, tu vai ter um estresse um gigante tentando colocar e não vai saber o que é e é só pouca cola. O, o, a, o princípio da cola é te auxiliar na instalação, né? Tu conseguir ajustar o papel. E com pouca cola tu não consegue. Não. Tu vai ficar bolhado, ficar soltando, ficar horrível o trabalho, né? Então é melhor mais do que menos. O lugar também estava na sala, um pouquinho apertado de se mexer, mas foi interessante. É, e normalmente tu vai pegar essa situação no cliente, né? De é, uh -huh, lugar apertado, imaginei, né? né? E aí tu tem toda uma questão de é, tu tá fazendo uma situação aqui que é o contexto, tá? Então, tu tá numa casa ah. de um cliente, lógico a tua casa, mas aqui Sim. eu mostro, na casa é, do cliente, cliente é. E cliente. aí, tem coisas bem importantes aqui, tá? Quando tu tá neste lugar, desta forma, mesmo deste jeito, tem, um, tem uma coisa que, é, que levanta para o cliente ou para a empregada. O que, que que seria? Que ela vai, ela fica com medo do quê? Mas o, o, sofá, o tá sofá tá forrado. Não importa. Mas, mas ela tem medo do quê? Não, não é se o sofá tá forrado. O que, que ela tem medo? Se vai sujar de cola, se. Exatamente. Ela vai é. questionar se vai sujar de cola o sofá. Mas ó, presta atenção, o Luciano não leva o pano para o sofá, né? Por exemplo, né? Eu digo o que, que eu estou trazendo aqui? Não que tu não tenha tentado, até porque eu vi que tá forrado o sofá, né? Uhum, mas o que, sofá. Tá, o que tá aqui. No, no, no background aqui, que tá por trás aqui do que tu tá fazendo, é o quê? Ah, ela sabe que tu tá num lugar apertado e talvez ela até te questione. Ah, eu tô alucinando aqui, porque isso acontece, tá? Claro. Ah, nossa, não tá muito perto do sofá, não vai manchar meu sofá, aí que tá é. ali com a proteção, né? Ela, ela, às vezes é. ela nem pergunta, mas ela fica aflita. Nossa, meu Deus, é. É essa cola aí. Porque acredite, o cliente ele não sabe, mesmo que não tá com cheiro a cola, mesmo que tu saiba que a cola é de amido, o cliente não sabe ele acha que é a mesma cola que o cara do silicone deixou numa beira lá Sim. e manchou, que é aquela cola de contato, que você vai estragar tudo. Então, ela, aí, tu, aí tu deve ter pensado, bom, se eu botar para perto do móvel isso, eu vou ficar com os pés no sofá. E também o cliente pode perguntar a mesma coisa. Sim, Nossa, é mas tá com uns garrão aí no meu sofá, não vai estragar meu sofá? Então tu fica nessa, né? Mas o legal aqui, que eu vi ali, não, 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 não vou nem falar nos, no, no, nas cobertas ali que tu botou no sofá. Mas eu falo da questão... Da distância que tu respeitou ali, tu, mesmo apertado, tu deixou afastado, ali é um, ali um recado para o cliente do teu zelo, ó. tu deixou um pouquinho afastado do sofá a lona, a, a, o próprio papel já está mais para dentro da lona, né? então tudo isso vai, vai, vai te ajudando, vai atrapalhando na instalação, porque lembra que a gente não está falando só da instalação, a gente está falando de um serviço a domicílio, a gente está dentro da casa de outra pessoa, e se tu souber dar um show dentro da casa de outra pessoa, nossa, tu tá na frente de um instalador melhor que tu, às vezes. Às vezes, tecnicamente ele pode ser melhor. Mas tu domina essa parte de comportamento, de tratamento dentro da casa do cliente, opa, tu pode se destacar com isso. Tu pode ser indicado com mais precisão, e tem uma série de benefícios, né? Bora aqui. Vai dobrar o papel, beleza, pegou bem, dobrou certinho. Parece que já faz isso faz tempo. Não, ó. Yes. Eu até hoje, eu, na hora de dobrar, eu dobro o torto. Eu dobro, torto, não tem escape. Acontece, entendeu? Observe nessa cena. Vejam, vejam ele: calça jeans, camisa polo, cinto de ferramentas, propé, barba feita. Nossa, é tudo que uma, que uma pessoa quer dentro da casa dele. Só que a, é um cliente, a cliente gostou, né? Chegou até, ficou <laughs> impressionado com o instalador. <laughs> Show, daqui a pouco a gente já vai ver quem é a cliente, né? Agora vou fazer a preparação, vou preparar para fazer a instalação lá no quarto. Dá uma pausa e já retorno. Vamos lá, o Fix já está para cima. Pergunto para ti: o que, que tu fez antes de começar a colocar o papel de parede aí? Na parede. É, ah, eu já estou com já tô com o laser já posicionado, tá. a escada já está ali, o pano já está ali, a, já estou com o cinto. Uh, eu sabia onde é que eu ia colocar, pelo menos pela minha primeira instalação, né? Então eu tive mais ou menos uma noção, certo ou errado, mas eu quis fazer uma média. Mas já está: a escada já está posicionada, a laser já tá a já tá o laser está posicionado, ferramentas. Parede. O que tu fez na parede ali? Tu mexeu na parede? Como eu, vi você tu... na... eu vi que tu tem uma tomada ali, aquela tomada já estava escondida, tu tirou só a tampinha ou tu desconectou o bastidor? Não, da não, tomada? eu... Tire... Ah, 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 é, eu acabei, acho que não... Depois, acho que na montagem, eu tirei ela, tirei a capinha, desconectei, já deixei ela pronta já pra, pra instalação. Eu já tinha tirado, só tem uma tomada ali. Eu ah, já tinha tá, mas ela antes... volta, voltou pro lugar depois. Ah, depois a gente vai aparecer, depois que eu faço o recorte e tudo, a gente vai aparecer na filmagem, ah. mas eu já tinha... Eu, a eu tampinha estava, tá? Lá, tá? tá eu, vou eu, vou, eu vou ter que te interrompendo. É, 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 é normal, tá? Esse, esse break uhum. para lá para cá. O que, que tu fez na parede? Tá faltando uma coisa aqui. Que eu preciso saber se tu fez. Essencial, que é obrigatório antes de começar a instalação. O que, que tu fez na parede? Na parede, antes tá, de começar eu, a instalação. Eu passei uma. Não, só a lista para tirar algumas bolinhas que tinha na parede para ver se estava. Como é que tu tirou? Alguma... Eu peguei a. Não é, não é a trincha, peguei a outra a, a, espátula de a, aço espátula de aço e dei uma espatulada e verifiquei toda ela, ver se não tinha nenhuma uh, bolinha, tinha, tinha, algumas coisinhas ali, passei a mão nela para ver se estava. tudo bom. E chegou a volta. passar a lixa? Não, acabei não passando a lixa nela porque eu não queria fazer tanta sujeira, tanto no apartamento da cliente, porque ela, como tinha sido pintada há pouco tempo, essa parede então acabei não, não passando a lixa nela que no caso não precisou passar nessa parede. Perfeito, fez, é isso aí que eu queria saber. Essa parte é fundamental, né? E ó, é, não, não passar lixa, é não passa lixa, perfeito. É passar espátula. Por que não passar lixa e passar espátula? A espátula tu passando da maneira correta, que eu acho que tu fez corretamente, não arranca Sim. a tinta fora, ela só raspa aqueles farelinhos que tem. E por que raspar é melhor do que lixar? Porque quando tu raspa o, o farelo, ele é pesado e desce, ele cai no chão. Quando ele cai no chão, ele não faz pó. Quando tu lixa a parede, tu arredonda esses carocinhos, muitos não saem, porque tu tem que estar tá gastando demais, e tu faz um pó danado, a gente nem percebe, mas o pozinho, o pó fino, aquele pó, uma coisa, se fosse numa obra, nem dá, não aparecia o pó, porque tudo tá com pó. Agora, quando tem uma casa limpa, qualquer lixadinha pega põe em tudo dá uma branqueadinha em tudo do nada assim ó sim, é. e aí e aí tu assinou a tu, tu botou tua assinatura na lista negra da, da funcionária da moça que vem limpar da cliente de todo mundo tu botou ali ai ah, mas eu gosto de lixar porque eu acho melhor continua assim só que tu vai pagar um preço por isso não há necessidade lógico se tiver uma uma massa para dar se tem alguma coisa que tu tem que gastar com a lixa, uma, uma ondulação que tu quer ajustar e precisa dar uma lixadinha, baixar uma ruguinha de um frisinho, que tu precisa lixar, beleza. Não me leva ao pé da letra aqui, mas trivialmente, aquela revisão natural antes de começar a colocar o papel é raspando com a espátula, né? E sempre pegando ela pela lâmina, não pega a espátula pelo cabo. Pego pelo cabo vira passar margarina no pão, tu não faz o, o serviço direito, né? Bora, bora pra para frente Luciano. Meu está na mira e Eu, vou, eu tô, vou falar aqui, já vou, já vou falar de cara aqui, tá, Luciano? Tô muito feliz de estar tá vendo tu, tu nesse nível colocando papel, tá? Obrigado. Tô feliz demais. Eu fico assim, eu fico chocado, não é chocado, eu fico feliz demais. Chocado pra cima, sabe, não sei como é que fala por conta do, do capricho do zelo do, do, do entendimento de trazer clareza de como fazer do processo de fazer sabe eu tô vendo ali o que tá passado lá tu tá fazendo cegamente essa é a pegada essa, é tem que ter é, uma sequência é não, independente da profissão que você faça você tem que ter uma sequência para as coisas senão não funciona legal demais legal demais fico muito feliz sua primeira instalação seguindo passo a passo direitinho ali ó liso nossa Tá, tá com o balanceamento, né? geometria, tudo lisinho, né? Aqui, ó. Aqui é o movimentinho que tu pode ajustar um pouquinho, tá? O que, que é o movimento que tu pode ajustar um pouquinho? É o movimento de pegar o papel. Vou voltar aqui, vou, vou interromper, só para te poder me enxergar, se não ficar muito pequeno, tá? Uhum. Aqui, ó. Esse movimento que tu tem de. Tu pegou o papel e fez esse movimento na parede, ó. Né? Tu fez isso na parede, certo? Pegou Sim. aqui e fez isso. Até tá? então vou pegar uma folha aqui, ficar mais fácil. Talvez tu já sabe o que, que eu vou falar, mas eu não posso pecar por falta. Não, tá, tá certo. certo? Tá? Então o que que acontece? Pegou o papel e fez isso na parede, né? Fez isso, ó. Foi lá e encostou na parede. O que, que eu te aconselho? Quase derrubei meu chimarrão. O que, que eu te aconselho? Tu fazer essa virada aqui, ó pegar o papel com, a, com aquela sobrinha dos cinco e largar para e... cima eu acho que eu fiz nas outras é mas enfim é o essa... dedão é. o dedão tu, tra... tu inverte a sobra né tu faz isso vamos ver se eu consigo fazer aparecer Sim, eu tô entendendo dedão, tu inverte a sobra lá ó tá vendo uhum. porque quando tu leva lá no teto tu levou no teto tu não arrasta o papel no lugar aonde pode manchar porque pode acredita exato Provavelmente, tu, que bom que tu tá na tua própria casa, tu vai ver depois de um tempo, faz um teste, pega a lâmpada do celular, ou desliga as luzes aí, dependendo do horário, e olha, sobe na escada, encosta a cabeça no forro e olha para o lugar onde tu colocou o papel. Se não agora, mais pra frente tu vai ver ele todo manchado, todas as marcas de cola. Ah, mas eu limpei, Jonathan, então tá a marca... Mas fica, limpo. né? Fica, sempre fica. O fato é, quanto mais no cantinho... Menos compromete, não, não não é algo que grite né, no, nesse sentido. Tá? Então é muito comum. Então é só uma ajustezinho na hora de pegar, em vez de levar assim, não, ó, pinça. Levar, hum, levar como levar uma, uma pinça, pinça. Tu, tu virar o dedão, é, inverte aqui, a é. parte que fica virado pra ti tu leva encaixa direto no lugar. Não que tu tenha que cravar o lugar certo, mas é só para ti. O que tu sujar fica dentro daqueles 5 centímetros de sobra, e não arrastar 15 centímetros até Aí chegar está. lá. Não, não foi isso que tu fez, não, tô exagerando. Não, não. Só para ficar, é claro. Ali tu tá, acertou a largada inteligente, tu tá, tu não precisa começar do canto, não precisa respeitar canto, tu tem que ignorar o canto, né, tu quebra a memória do canto lá, não importa, ele tá torto, ele vai morrer torto. É, não vai tá fazer bem, a largada tá reta, não importa, hum. é, exato, tu vai largar aqui, porque é o que importa é a linha reta. Vamos para frente. Aqui tu. Vamos, vamos, vamos não vou apare... tá? não não tá me precipitar. Ah, para, desculpa, desculpa. É? Perdão. Mas eu não cheguei a rodar aqui, tá? Okay. Eu vou ver aqui quanto tempo Tudo tu bem. vai. Ó. Ah, que coisa boa. Ah, é. que coisa boa. <laughs> coisa boa, coisa boa. Não te assustei. Tava... Ah, será que ele vai travar e vai ficar se amarrando naquela? Não, e o legal, ó, eu notei, tá? A galera, não, às vezes, passa batido. A galera não tá ligada. A galera tá olhando pro papel. E eu tô olhando só pra quê? Eu tô olhando para esse Pra aqui, ó. mãos. Pra tuas mãos. Onde é que tu foi com as mãos, ó? Deixa eu mostrar aqui. Pena que ele não volta no ponto que eu quero, mas tá bom. É, mas ainda lar... eu larguei, eu já larguei as mãos, já limpei minhas mãos. Aqui, e... ó, as mãos, ó, as mãos na cintura. Tirando, eu sei que tu tá, às vezes, uma umidadezinha na mão, né, que tu pegou lá é. em cima. E o que que tu quer? Tu não quer sujar o papel de cola. Que cuidado, que zelo, que cap... Nossa, ó. E aí ele vai dar um toquezinho mais ali, ó. Ó, dois toquezinhos, né? Tô ligado. Cadê o pano? Ele nem pano quase tem, deve ter um ali na escada, mas tu não tá usando o pano, né? Não, tá na escada, então ele vai cair se der Três vezes tu botou a mão na cintura ali para secar bem a mão. Ó, segundo movimento de mão, né? Mão lá em cima para segurar o pêndulo e a mão de baixo ali fazendo o ajuste. Acredito que eu não sei se tu vai baixar mais a mão direita. Perfeito, M30 descendo ali, respeitando a, a, né, o perímetro da manta ali, não tá espirrando nada para fora. Olha isso aí. Só tem uma coisa que tu vai perder, tá? Que eu, eu já vou te. É ficar alisando. Eu vi, tá com um pouquinho de mão de fada ali, que é um dos erros capitais ali que a gente fala, né? Que é natural, porque, tu, cara, é tu, tu, né, que nem tu tá com uma ferida, né? Tu não, nunca. Curou ninguém, tu vai ficar toda hora na volta, mas tu tá bem, ai, mas, ai, como é que tu tá, ai, mas tá doendo, ai, eu vou ter que passar o meteolatinho, isso não te importa, né? Tu fica fazendo carinho na cabeça pra curar o joelho, né? Aqui, né, eu vejo, tipo, toda hora com a mão no papel, tu quer sentir ele, se é, ele... ah, mas é super normal, tá? Mas depois tu diz, cara, depois tu trata ele e cara, vai pro teu lugar, é que nem uma vaca, né? Depois vai ver <laughs> É, depois tu toca o gado, né, Tia? <laughs> Sabe? Né? Então tá bora pra frente. Primeiro quadrante, olha que clareza, né? Quando tem um método claro, né? O cara, que é o primeiro quadrante, faz assim. Que, que esse esses instaladores? Fala que tá louco. <risos> <risos> ó, aqui, aqui, ó, aqui começou essa cera, né? Aqui. É, Lisandra, <laughs> aqui tá é querendo que cobrar por, né? por hora, né? Por hora esses instaladores. <laughs> passa a mão e passa a mão no escoteiro. Eu digo sai daí, sai daí. Ó, aqui é, é esse. Ó, e eu vou te dizer. E é muito comum, tá? Tu vê instaladores de anos trabalhando. Que ficam ali, ali dando aquela alisada. Eu, eu vou te contar um caso bem rapidinho, só para a gente contextualizar isso, tá? Só para te pegar o que, que pode acontecer. E não vai acontecer, porque a gente está aqui junto. Um dia eu fui fazer um, fui fazer um orçamento para uma cliente em São Leopoldo, não se não me engano, era Franciele o nome dela, se não me engano, tá? Eu acho que sim. E aí eu cheguei lá e disse, olha, eu quero colocar papel aqui, eu tenho esse papel para colocar. Ou tinha ou ela? uma coisa assim. Tinha, ela tinha o um papel. Quanto tu cobra pra fazer? Como é que é? Aí ah, conversa, vai conversa, vem. Eu digo, ah, mas e quanto tempo tu leva para fazer esse trabalho? Era dez rolos na sala, né? Eu tinha que retirar e colocar o papel. Dez rolos. E aí eu disse para ela assim: ó, oh, eu levo. Uh... Não, se num dia de trabalho eu faço. No máximo um dia e meio. Né? Um dia, um dia e meio. Aí tá mas Tu vai me passar o orçamento? Não vou te passar o orçamento. Aí eu disse: nossa, mas que estranho um dia e meio, mas por quê? Porque o a, a outra equipe que veio aqui para orçar para mim? Ela disse que precisava uma semana para fazer cinco dias. Ela me pediu e eu não, não tenho tempo para ficar com cinco, cinco dias. As pessoas aqui dentro da minha casa eu queria que fosse mais rápido. Olha só, olha o que, que ela tava comprando. Ela não era nem ela não sabia se eu era melhor ou pior que a outra pessoa. E aí ela disse assim: Ó, oh, olha esse quarto aqui. Oh, ela levou um dia e meio para fazer isso aqui era meia parede né um L assim de meia parede né e já tinha anos de experiência e eu disse não olha só eu vou te entregar um trabalho muito melhor que esse né sem dúvida eu, meu trabalho isso eu mostrei algumas coisas pontuais isso daqui não vai acontecer né, esse tipo de trabalho de deixa melhor ah mas eu achei que fosse assim não isso aqui a gente pode isso aqui não acontece nos nossos trabalhos e eu vou fazer esses 10 rolos em um dia o máximo de um dia e meio remover e vou colocar deixar impecável Vim para casa, eu não passo orçamento no lugar, né? Vim para casa, passei o orçamento e é... ela fechou na hora. Passei o orçamento para ela. O orçamento que eu passei para ela deu três vezes quase o valor do, do, outra, do outro profissional, cobrando quase três vezes o valor do outro e fazendo em um dia. Ela fechou na hora. Diz, não, se tu faz um dia. Pode até dias. Eu quero, porque eu não tenho como ter uma, uma semana prestador de serviço dentro da minha casa. Eu não, eu não aguento isso, ela falou. Olha o que, que ela estava comprando. Ela estava comprando tempo. tempo. Ela tempo. não comprava o serviço de instalação. Porque para ela não cabia na agenda dela uma semana alguém lá fazendo aquilo. Na sala dela, né? Pô, não teria como. Fechou? A gente fez tudo num dia só. E é só, não um dia só a gente matou tudo, a gente removeu todo o papel, a gente, claro que a gente foi até mais tarde, foi até umas nove e meia da noite, tá? Mas sem aquela sangria, pra, pra, não era. Hum. A gente, ela comprou tempo, ela não comprou pressa. É, é então tempo. a gente, porque senão, pô, não era pra entregar um trabalho porco, o trabalho ficou impecável na casa, ficou perfeito. E, e a gente cobrou três vezes mais. Então, as pessoas que acham às vezes que ah, mas eu vou fazer bem, eu sou muito detalhista, eu sou caprichoso, eu vou fazendo, dirigir. tem que ser, mas isso precisa ser é, viável financeiramente, isso precisa é ser pago. Se não, tô, tô, beleza, sou maravilhoso, sou técnico e tarará, mas se tu começar a te, te encebar naquilo, né, acaba acontecendo que é, aquilo vai te, vai te dar prejuízo e às vezes o cara não sabe que tá tendo. Então é muito comum agora no começo tu ter isso, e aí a grande diferença, aqui a grande virada de, não é a virada de chave, né? Mas tu tá com a chave virada, que é o quê? Tem gente que começa de um jeito e fica trabalhando daquele jeito durante muitos anos, não evolui. Aqui a gente tem a, ó, cara, ó, isso daqui pode ser um caminho que te leve para trabalhar. Imagina que tu não tem ninguém para te orientar, para te dizer, não tô dizendo para te elogiar que eu tô te orientando, não é por esse lado. Digo no sentido de Olha, eu tô deixando claro para ti né, que às vezes esse excesso de movimento, de cuidado, do, do, o zelo, às vezes te repete uma coisa que uma vez tu confere tá conferido. Tá conferido. Né? Deu, conferiu. Pô, vou olhar 10 vezes o checklist? Não, olhei uma vez, tá tudo setado aqui. Fecha o olho, olho lá pro lado, vou fazer outro cálculo. É que nem matemática, né? Não sei se tu gosta, eu sou fera, eu, eu sou fera, não, eu sou fera em matemática. <laughs> Porque quando eu, eu, eu fazia as aulas, as, as, eu fazia as provas na mesa do diretor, eles me tiam, eu não, eu não copiava. eu era aquele pior aluno possível. E eu gabaritava as provas. Então, eles achavam que eu colava, que tinha alguma coisa que eu fazia. Então, eles me tiravam da sala de aula e me levavam para a mesa do diretor. Eu fazia as provas lá. E o, e o professor sentava na minha frente, eu fazia de, fora do, do dia da, das turmas, no né? Pronto. Cansei de fazer prova de física e uhum. matemática com o diretor na minha frente, assim, com o professor. Professor do lado. Aí eu fazia, faltava um, dois pontinhos, às vezes, para gabaritar ela, mas o que que acontecia? Uma das coisas que eu, que eu fazia para não errar era o que? Era eu fazer o cálculo sem pensar. Eu não ficava me questionando por que, que era mais ou menos X uma linha e X duas linhas. Era aquilo ali que tinha que fazer, era a regra? Eu fazia e era ia para outra. outra. Ah, mas será que tá certo? Se eu começava a conferir, fazer muita prova real, eu criava até prova real que não existia. Não, mas será que eu subtraí direito? Mas esse Por que, que eu tenho que dividir por dois aqui, puxar para lá, que vira, que entra com o sinal virado? Não, cara, era aquilo que me ensinaram, eu fazia. Deu. As pessoas, eu me lembro que, que eu vi as outras estudando. Ai, mas por que que tem que fazer isso? Caramba, os matemáticos já estudaram. Para de querer te perguntar demais. Não é, não, não é filosofia, meu filho. É só uma é matemática, calcula aí e, e vai. É ponto. Então eu trago isso para o papel. Cara, olhou, pum, pum, vai. Pô, se realmente for dar um problema, vai dar, a gente vai ver, né? Então, só fica atento, que de ah, é normal isso, e tu não tá fazendo nenhum exagero, tá? tá no tempo certo, não tem, não, não tem, nada fora do normal. Mas isso poderia, sem orientação, tu começar a fazer por conta e pegar isso como jeito. Ah não, mas esse é meu jeito. Não, tu continua com teu jeito é. de ser detalhista, de ser bem, bem caprichoso. Beleza, mas isso precisa pra, isso precisa te dar velocidade e não morosidade, né? Bora para cima. Vou voltar aqui compartilhar. Agora tô esperto. Bem já, li, né? <laughs> já peguei, já saquei, já, já sei. Já tô saquei, bem. já tá, já, já tá avisado, <laughs> para de alisar e volve isso aí. É, show. Estilete pequeno, certinho. É, o segredo é a lâmina a que está quebrando, não tem outro. Isso aí, tudo bem deitado. Esse cara, pelo primeiro vídeo, falou que tá louco. Saiu perfeito. Olha aí. Isso, Isso aí é ver. as aulas, ó, perfeita. Aham. Deixa eu o meu lixo aqui. O meu pano acabou de cair na escada. que perfeito, né? Para de alisar, o desce essa escada aí, Realiza agora, agora tu te vendo mas eu tô alisando mesmo. É? Né? Não, foi legal eu o liza... vídeo, né? Mas eu tô alisando esse pedacinho. Tô admirando ali, galera. Eu até nem vi muito vídeo, porque eles nem vou ver muito vídeo. Eu vou... e oh, vai, espatula de novo, Passar Passa a é, mão. Um o papel é novo, um... acho que tem que estar alisando, né? oh, aí, Não, mas o mais legal é que tu tá muito esperto assim no, no tu tá ligado na, na para o que vai acontecer para frente o que tu já fez né isso é legal encostou no chão Amanda? sim eu cortei um pouquinho maior até para, como estava as primeiras, ele passou um pouquinho, foi até o rodapé, um pouquinho mais. Cortei até um pouco mais de 5 centímetros. É, é normal, a gente chama o, o tamanho da sobra, é o tamanho do medo. Sempre quando a gente tem mais medo, a gente deixa tudo maior, assim, é muito comum. É, né? talvez eu deixei, tinha deixado um pouco mais em cima, tu viu que o filetezinho em cima talvez foi um pouco menor do que a parte de baixo ficou um pouco maior. Tive deixado para balancear os dois. Mas acabou ficando um pouco mais na, na, na parte de baixo. Isso é certo. Sim, perfeito. Deixa eu voltar aqui que eu fiz uma bagunça bonita. Essa. Aqui. Opa! Perfeito. É, que é perfeito. Para delizar careca. Eu vou, eu vou correr aqui eu quero ver o que, que vai sair aqui. Eu primeiro. <laughs> ah, Eu nem vou falar mais, eu vou deixar. Eu vou dar aqui Eu vou fechar a câmera. Agora tu vai ver o que sobrou. Ó. Ah, não, tá bom, tá bom. Achei que tinha ficado bem maior. Não ficou tanto. Ó, tá uma bom. das coisas importantes é o laser, ele pode. É bom. Bom, tá bom. É que tu vai ver alguns. Depois, quando começar a trabalhar mais, o laser é bom ficar num lugar bem firme, tipo, ou em cima de um papelzinho do, da própria etiqueta, ou no chão mesmo. Porque, como ele é emborrachado, legal. Uhum. Mas às vezes aí em cima, às vezes tu toca no pano e ele desregula. Né? E às vezes tu não vê. Às vezes só tocou, ele só milimetricamente mexeu Sim, e tu tenta cara. puxar embaixo o laser em cima, tá de, já tá mudado, já tá no outro lugar. Aí tu entortou todas as emendas. Já aconteceu comigo, tá? Pra gente ter uma ideia. Então, só pra te ficar esperto. A tá. segunda manta aqui que vai ser nesse lado aqui. Nesse espaço, por caso pra fazer o encaixe do desenho. Essa foi a sua dor, careca. Pra fazer o encaixe do desenho. Tá. Vamos ver aqui. Desnível muito grande. Quando tu fala desnível muito grande, é, é porque é, é uma notícia pra ti, assim. Mas é, não tem canto bom. É, lá. não. É, ele só que ele tava, botava o laser, assim, tinha uma diferença talvez uns dois centímetros ali, era é normal. Fora. Se tiver 3 centímetros, a gente, a gente olha, só olha para ele assim, só lamento, vai morrer aí, né? É. Não tem escape, é tá bem tranquilo. Eu vi ali a esse pedacinho, eu vi um pedacinho quando, tu, quando eu fui revisar o vídeo, a sobra, eu vi uma sobra bem grande, né? E lembra que eu falei é. do medo? Opa, é. ó. Esse canto, porque como é um papel inteiro para mim, ali nesses 20 centímetros, aí, sobrou mais quase 20, 30 centímetros do outro lado. E tu não tirou o excesso? Não pensou em tirar? Não, eu, acabei, eu pensei em retirar, daí eu disse: não, eu vou para a primeira, vou deixar inteiro. Eu até cuidei para não passar tanta cola ali daquele lado, porque senão ia manchar toda a parede, né toda a lateral, Sim. ia ficar uhum. muito. É. É nesse e caso aqui... Eu tenho que é ter bom. tirado ali o excesso, cortado um pouco mais ali. É, a gente passa, pode passar cola inteiro nele, né? Se tu é, sabe, é... ó, aí tem que pensar assim, ó, dois rolos dá ali para fazer aquela parede? Dá. Então tu... É, às vezes tu vai tirar daí, tem que saber se essa sobra não deveria ser usada lá do outro lado, né? Aí tem que saber quanto de sobra tu pode deixar ali ainda para fazer o corte depois com estilete. Então uhum. é aquela coisinha de se antecipar, né? Ah, vou tirar aqui porque tá sobrando ou só porque me incomoda? Bom está sobrando, beleza, mas se me incomoda, mas se eu cortar aqui antes, né? antes, com a tesoura lá no chão, e uhum. essa sobra não comportar o outro lado, né? Às vezes era isso que eu precisaria para terminar, ó. Acredite, tá? Muito instalador no Brasil sai cortando papel moda louco depois diz que faltou. Ah, faltou. Mas na realidade o cara não se preveniu. É, eu fiz mais pelo, enca pelo encaixe do desenho para deixar a forma dos uh, da forma para não ficar se eu cortasse talvez ali deixasse ó, a sobra e ficar cortar a metade do, do desenho e, pelo menos eu pensei para mim que o cliente ia ficar mais satisfeito se deixasse terminasse ele as ah. voltinhas, sabe, que ele é todo, todo em todo em círculos para não cortar o ciclo na metade, foi o que eu pensei nisso, né? Tá. Mas o importante ali para ti é sempre quando tiver uma situação assim, corta fora. Tu tem que aturar. Corta Se tu fora, não cara. vai continuar, a esse, esse jeito de largar é ideal para quando tu vai virar a manta e vai vir na parede da janela. Como tu não veio e daí tensão não era vir, não era tu vim. Faz. No chão ali, tu passou cola, dobrou, vai, média ali, deu 20. O que, que tu vai fazer? Vai botar 25. 5 né? centímetros de folga tá ótimo. Tá, a gente sim. aqui já faz com três né? Mas 5 uhum. centímetros já compensa toda a tortura que tiver. E aí depois tu refila ele no estilete da É, de e volta. dá menos trabalho também, porque dá tanto. Muito trabalho. Menos. Deu trabalho para eu fazer essa volta. Imagino. Tá, eu vou rodar aqui porque tu vai ficar. Eu já tô vendo aqui a tua pegada. Vai ficar bem mais fácil, tá? Eu vou passar o vídeo aqui. Segunda aqui uhum. um ah, morreu é ali que... o teu vídeo. É torta, muito torta mesmo. Então eu tive um pouquinho de dificuldade de cortar. É, ali foi o suador porque era muita manta mesmo. Entendi. Perfeitos. É. Aham. Perfeito. Uhum. É, tem um pontinho, às vezes um pouquinho que abre, né, um encolhidinho, mas o encaixe ali do desenho tá perfeito mesmo? Isso, mim é a primeira. E aí tem uma parada aqui, né? Não tem cola na frente do papel, não tô vendo. Não, não, não tenho certeza que não. Zero cola na frente já na primeira instalação. É isso? Isso, isso sim, isso é certo que ficou. Ah, Isso já te coloca muito, muito à frente. E o cliente sou eu mesmo. Então, eu vou fazer um bom trabalho. Agora eu vou fazer o corte das outras mantas, que vai ter um pouco menos. Tá, claro, deixa eu para frente, tá? Tá, ah, claro. Senão então, o pessoal pode. vai dizer, pô, esse careca aí fica falando que tá perfeito, que perfeito, né? Dobra, Soluciano, tem o Pique, por cima, está louco, né? Tá. Oh. Tá aqui ó, deixa eu ver aqui. Aqui tu deu uma sorte, tá? Aqui tu deu uma sorte. A manta na hora que tu levou, tu tava cego olhando ali para a altura do ar condicionado para encaixar o desenho. E quando tu levou a manta, tu tem uma consciência boa, tá? Uma consciência que é o quê? Tu não ia arrastar a manta uma em cima da outra até chegar ali. Então tu balançou sim. ela bem para tua esquerda e quando ela voltou ela trancou na emenda do lado embaixo ali, né? Para não se não ela se, se, trancou, dar toda né? Porque, se tu pegasse um outro esse é um papel novo ele é mais durinho assim, né? Ele tem uhum. um mais durinho. Se tu pega um novo e mais mole tu dá essa balançada quando ela volta ela volta e lambe o papel assim de cola na e frente, é. ó. Já acontece até hoje às vezes acontece com a gente algumas falhas como essa por exemplo, né? Mas, mas muito certo, né? Muito legal aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver se eu volto aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. ó. Tu vai lá, ó. Em vez de olhar lá pra onde tu tá olhando, olha pra baixo aqui da balançada que ela vai dar, e ela trava. Sim, na ali, Olha uh, uh. lá, vai tu. Ó. ó. Balançou e ela. pá! Travou ali, ó. É, olhando agora no vídeo, tu vê. É o perigo, né? É. Ali o perigo. Todo o trabalho que eu teria feito da mancha zero lá poderia ter feito algo aqui. É. é, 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 é e aí tu vai zerar a emenda. Sim, é devanimento. Eu, eu só tô notando uma coisa, mas que é normal, tá? Que depois eu vou te passar, que é um ponto cego, que já deve, talvez nem seja ponto cego. Aí tem um detalhe, ó. Aí eu vi a questão do ar ali de tu. Que aqui tu tá bem na frente, Vou ver se eu não adianta eu não vou conseguir ver. Eu, eu acabei errando um pouquinho ali, eu mesmo ficou ó, essa curvinha. Acho que eu é vou mostrar o vídeo ali que eu mesmo. Rasgou um pouquinho, sabe? Da primeira do ar. Aí, ó. É. Vou fazer a parte de baixo agora, vou dar uma pausinha e já retorno. Eu acabei... Acabei fechando um pouquinho já. É, professor. Ali, ó. Aquele corte ali, o que, que é o ideal, tá? O corte nunca deve ser. É... O corte nunca deve chegar no limite do ar. Ele sempre tem que ficar uma folga porque quando tu empurra o papel ele tem que ir lá para dentro. Não pode ter corte aparente na naquele espacinho de um centímetro dois do ar, né? Quando tu olha ali, o chega o cliente olha para qualquer ângulo. Não pode ter marca de corte e nem o corte de preferência, né? Às vezes pode, pode ter que cortar. Então às vezes, né? Se tu, se tu observar lá nas aulas do ar condicionado, tu vai ver que a gente empurra, ele, dobra ele para dentro primeiro e faz um corte antes de chegar no final ali, para chegar no limite do ar, e aí depois termina de empurrar, para ele puder ir lá para dentro, que eu sei, né, que, pô, mas como é que eu vou dobrar? Eu tenho que cortar aqui, depois tem que empurrar para dentro. Não, então a gente empurra para dentro antes de cortar, e corta, só a parte que fica de excesso ali do lado de Isso, fora. É e depois a gente só termina de empurrar para dentro. Claro que, falando aqui, fica muito genérico, né? Mas depois dá uma revisadinha que tem. É, como... não, eu, antes de colocar também eu tinha olhado, mas eu tenho que rever de novo, porque o ar condicionado acabou sendo um pouquinho um desafio para mim, até por ser a primeira, não era uma parede lisa, Eu disse, não, já que vamos fazer, vamos fazer. Exato, exato. Então, ó, deixa, deixa eu ver se eu volto aqui, ó, para poder te passar aqui uma parada aqui. Ó. Vamos supor que o meu ar está aqui, ó. Porque meu ar tá aqui, tá? Ó, o ar tá aqui. Uhum. Então, no canto aqui, eu nunca vou trazer o corte da, da até na beiradinha do papel. Eu vou empurrar o papel aqui para dentro um pouquinho, certo? Eu, certo? Aqui tá atrás do ar, né? Uhum. Eu vou cortar ele a, até aqui assim. Né? Eu não vou cortar <laughs> até chegar na beiradinha, até rasgar ali na quina. E sempre vai ficar o corte lá para dentro. E aí eu empurro. Tem um jeito de fazer, depois que tu revisar lá, tu vê que tem um jeito de empurrar esse, esse, esse papel para dentro sem ter aquele corte bem na beirada. Fica bem bom de fazer, fica, é fácil de tu resolver isso. Bora. Eu vou... Ali está. Ali que eu errei, é. Eu até filmei, ainda bem pertinho, que acabei fazendo isso aí que você me explicou agora, é né? É. Vamos ver isso aqui. Tudo embaixo está funcionado. Acabei estragando aqui, ó. Acabei estragando um pouquinho aqui, ó. Esse cliente vai ficar pé da vida comigo. acertar depois, mas. Agora vou fazer o recorte aqui embaixo e organizar a tomada. Recorte aqui embaixo. Eu estou cheio de tesoura aqui. O mais tem a tesoura. O aqui, importante aqui, o bom aqui é essa tomadinha aqui. Está bem fácil para É, ficou bem tranquilo de fazer essa tomada. Acabou não ficando no meio do, Sim. do papel, Sim, que bom. você faz. É, Tinha, parede. que paredinha que está toda torta. Esse papel é grosso ainda, fica um pouquinho difícil de eu trabalhar com ele. Vamos lá, cortar. Vamos Top! Estraguei a minha quarta manta agora. E consegui botar bem no ar-condicionado. Aqui né, ficou um pouquinho que tem que ajeitar. Estraguei o outro lado, mas esse lado aqui ficou melhor. Eu acertei. Ficou melhor e tem um detalhezinho ali ainda, né? Que é, provavelmente tu tá cortando muito na beira. E isso resolve fácil depois. É, você vai ver que dá para empurrar para dentro, cortar mais lá dentro, não deixar nada, de, nada aparente assim mesmo. Fica zerado, tá? Mas tá. Consegui até em cima fazer direitinho. Então agora eu vou largar as duas últimas bandas nesse canto. Já tô com meu Tu já tá bem ofegante? Tu começou Sim. com a respiração alta, agora é ofegante mesmo. <laughs> É que daí vai para um lado, filma o jeito aí, os dois, mas é, é interessante. É uma adrenalina boa, é um aprendizado e tanto. Que massa. E já retorno. Vamos lá para nossas duas últimas mantas. Aqui está o pico para cima. -se o laser já está aqui. O lugar um pouquinho apertadinho, o de lado. Tá. Ah. Eu já escolho um papel com desenho, já é. Eu fui, fui audacioso. <laughs> com ar-condicionado, com. Mas foi bom. Tem que ser assim. Não adianta começar só com o liso e. É muito legal, cara. Eu tô, eu tô feliz, cara. Eu vejo aqui a, os teus movimentos de mão ali, a, a clareza no, no. Eu sei que aqui tem muita dúvida na, na, lá na tua cabeça agora, né? na hora que eu tava fazendo assim uma aflição ali aquela coisa. Mas é muito legal ter a aflição com uma orientação certa, né? É tem, muito... Não, ajuda bastante. Depois que eu, eu fui rever cara. de novo do ar condicionado, disse não, mas eu poderia ter feito assim diferente, cortar na diagonal. Ah, para empurrar, normal, cortar um pouquinho menos, acabei cortando um pouquinho mais do que, do que devia, então apareceu depois. Depois eu consegui com a espátula botar um pouquinho mais de cola, botar para dentro. Então, mas é, revisa, o bom é isso, consegue revisar depois das aulas, isso é, é, é o melhor de tudo, né? Muito. Não, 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 essa orientação também é fundamental para te estar tá sempre cada vez melhor, né? Porque o cliente vai claro. te dizer, não é você que nem eu falei assim, né? Ah, tá perfeito. Não é você que tem que dizer se está perfeito, é o cliente que vai te dizer, né? É ele... É ele que diz é que nem o cara diz, não, mas eu tenho talento, quem tem talento não, não, quero, não, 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 tem, outro, não tem, tem outro que tem tu, talento, não, não outro, tem. É o cliente que vai dizer que tu entra é. mudo, modo sai calado e é. é o cliente que vai vai te indicar para outro cliente e assim vai indo, né? É. A tu forçou ela muito para cima ali quando foi largar e agora ela não voltou pro lugar ainda, né? É, porque eu queria encaixar bem o cachezinho que eu, eu olhava e eu olhava, de desci, dar uma é, olhada forte. e tal. É, assim. é. Aí, ó, aí nesse caso, por exemplo, nessa manta que tu largou um pouquinho para cima, tem uma, uma questão ali que tu tentou puxar pro lugar, que é o lugar, que é um ponto de atenção que tu tem que ter. Quando a gente, por mais que o papel seja durão, assim, ele é bom de fazer, bom papel assim, tá? O, o, o que é importante tu largar é o primeiro quadrante. O segundo só te libera as duas mãos. Entende? Por exemplo, ele tentou puxar ele para lugar. Qual era o primeiro movimento para puxar ele para lugar, já que ele ficou um pouco mais para cima? Solta o segundo quadrante. É isso. Quando se soltou ali o segundo quadrante, ele vinha liso para lugar, né? Então, por exemplo, ali provavelmente tu estava com a quantidade de cola certa. Entende a diferença que a gente consegue identificar porque tem um método por trás? Onde é que está a falha? No sentido assim, tu largou um pouquinho para cima. Natural, né? Vai chegar ali, vai cravar no lugar. Bom, qual é o primeiro passo a se fazer? Levantar o segundo quadrante. Porque ele está dando muito contato na parede. E ele não é para ser largado naquela hora. O teu lugar ali é o primeiro quadrante, aqueles 60 centímetros, para te poder Sim. alinhar a emenda. Né? Alinhar o desenho. Ponto. Então, o segundo quadrante não precisa estar encostado. Ele só deve estar é, fixado na parede, liberado a tua mão oposta né? a da emenda, né? que seria a tua mão esquerda ali. Então, no momento que tu. Tu identificou ali naquela situação que tu tá com o desenho acima de onde deve estar, soltou o segundo quadrante e só dá aquele toque para que ele fique com aquela ruga, né? Para que ele não fique com contato na parede, né? E aí tu ia puxar com a tua mão direita na hora. Ali tu puxava ele vinha pro lugar. O que, que tu faz? Aí tu solta o segundo quadrante e faz aquele terceiro movimento em diagonal de mão, né? Que é o primeiro que movimento tchau. de mão. Segundo movimento de mão e o terceiro movimento de mão que tu sai do lado da emenda, de baixo para cima, em diagonal, lá no, no lado onde não tem mais papel. Pronto, estava resolvido, entendeu? Era uma coisa de segundos assim para se resolver. E eu tô te falando isso, não é uma invenção de horas aqui. É uma coisa que a gente faz todo santo dia. Todo dia a gente faz a mesma coisa. Largou, fez isso, levantou o segundo quadrante, caso precise, e fez, ajustou e levou o terceiro movimento é, de mão com é o a né? É, em uma sequência, sempre a gente olha, se assim, a gente está olhando ou trabalhando, né? E tá vendo aquilo, daquele jeito acontecer, né? É que nem, é que nem golpe de, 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 de boxeador, né? Tem o jab, jab e o outro. Uhum, é, e bata. Tá, tem, tem uma sequência. Os caras, é um padrão, né? Ó, vamos treinar um pouquinho. Pô, tu tem aquele pá, pá. E... Pum, tá, pá, pá. Pô, no, no negócio de instalação não dá para nós passar o resto da vida no amadorismo, né? Sem um processo, sem um método claro de como fazer. Chega, né? Bora, bora é. fazer aí desse jeito. Um exemplo, é. ó. Tem cara, tem cara 30 anos que trabalha que não faz um trabalho como tu faz hoje, com essa perfeição, ó, com essa clareza de como fazer. Ah, mas talvez não fique tão bem feitinho como eu faço, Jonathan. É, mas aguarde. É arte. É tempo, a repetição é. e a consistência tempo. vai levar à perfeição dele. E rapidinho, não é a consistência de 30 anos, estou falando agora, rápido. É. Muito massa. É o segredo é cortar a lâmina, cortar com o alicate, cortar e então tá sempre cada vez trocar a lâmina, foi o fundamental. Que no começo, algumas que eu fiz antes que eu errava e cortava, picoteava em cima, daí eu disse, não, não faço mais isso, não vou mais fazer isso. Sim. Ó, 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 olha ali, ó. Ah, eu fiz isso agora, é? e agora tu vê, você tá ali, ele conhece, ele sabe, ele tem as mãos É, eu disse, não, vou ver se tu realmente... É, eu fiz porque realmente aconteceu isso, daí eu perguntei, peraí, Luciano, faz assim que tu vai... que vai melhorar. Aí soltei, daí ele voltou, ó. Daí ele encaixou direitinho. Eu vou te dizer, tá? Eu... No meu olho aqui, ela tá um milímetro acima, tá? Isso que eu tô olho, olha, o feio daqui, tá? Depois tu olha ali, bota o laser na horizontal, depois nós terminarmos a nossa live aqui, uhum. e, e tu bota o laser na horizontal. para mim, daqui olhando, parece meu olho pega muita coisa, né? Parece que essa manta que tu tá colocando ainda ela está um milímetro acima. Né? Se tu olhar na curvinas, nas, nas, nas curvinhas, eu não sei, posso estar tá equivocado e tomara que sim, né? Que mas parece, olhando aqui pelo brilho que dá das ondinhas, que essa manta ficou ainda um milímetro acima. Se eu, se eu vou olhar pra minha. Hora, ainda ali. está, agora ela está, porque tu tá e continua puxando lá pra baixo. Você tá vendo mesmo a mesma coisa que eu tô vendo agora ali, né? É, ó. Vamos ver, não sei como é que. Porque eu achei que tu já ia cortar aquela hora, ali, já tava te, amea te ameaçando ali, né? É, não, mas eu desci, eu acho, pra olhar de novo, ó. Aí parece que tá legal. Não, mas ali perto do ar ainda tá um pouquinho assim. Fanalinha, tá panalinha. Tá vamos soltar aqui. Aparelhadinha. E ali, esse senhor. Que... Cadê a espátula? Cadê a espátula? Ela tá jogando sem chuteira, entrou no campo Não, sabe? não, tá aí, espátula. Não, não tirei, tá aí, espátula. De espátula né? Tá tu repetiu um pontinho ali tá? Oh, o careca suou aquele dia. Depois tu dá uma olhadinha, Luciano, ver se não ficou milimétrica. Bota o laser no horizontal, assim, ver se ela não bateu algum pouquinho acima, algum ponto. Quer dizer, algum ponto tu consegue espichar mais, outros não, né? Outros não, sim. É, é, até que ali acho que enrugou um pouquinho, tá aparecendo ali, ó. tem que soltar, solto é. ela, ó. Mas talvez faça hum, a diferença que você tá me falando, ó. Exato, pode ser é, porque tu acaba esticando ela mais mas é natural, tá, sempre quando tu mexe no lado da manta, ela dá essa essa e tá com uma ruga saudável ali, né Aquela, aquele efeito ali em diagonal uhum. é saudável, daquele jeito ainda é saudável, tem um jeito que não é saudável saudável, parece que eu tô de aqui, né? é, daí eu tenho que soltar ela pra ela voltar é. ó, esse, essa daí tu não podia fazer, não precisava, hum. tá Soltou lá em cima, daí, né? Muito alto. E aí começa a ressecar a manta. Ali fica muito fraco de cola depois, né? Porque já tinha um contato forte ali, agora tu levantou. Em casos mais graves, levanta, mas aqui já passou. Mas é justificável, não tem assim, pô, tu não tinha como saber disso aí, né, Tia? Pelo amor de Deus, né? Pô, não, mas, mas, não, mas por isso você tem que estar fazendo e refazendo novo, e assistindo cara. as aulas e treinando e praticando, é essa que, esse é o objetivo, né? que é o primeiro eu É isso aí ó, vou te dizer que o empilhamento ficou meio assim, né? meio, meio para cumprir tabela ali, né? ficou, ah, vou, vou fazer aqui porque diz que... por que por que tu fez daquele jeito, né? porque tu não, tu não foi trabalhar e, tu, e um cliente te ligou que as emendas ficaram abertas, né? quando, eu, quando vai acontecer, natural, pode, ir, já escreve, ó, bota na tua agenda, ah, 2023, 2024 vai ter um cliente ah. vai me ligar que uma emenda abre, normal, vai acontecer. e aí tu vai, aí tu vai, só quando acontecer mesmo, aí tu vai entender o capricho que tem que ter no empilhamento. Tem é que parar para fazer aquilo ali de maneira precisa, para tu entender aquela sobra de material que tu vai acumular ali, vai redistribuir, para quebrar a memória do material, para que ele não retraia ali naquela região de emenda, né? Então é bem. Mas ó, tá 10 aí, tá? Fica, fica sereno. Não é todo o papel que vai abrir, não é todo que precisa fazer um monte de empilhamento. Tem, tem situações bem peculiares, né? É, eu cuidei tanto para a cola zero, realmente ficou. Ah, já foi ali, deixa eu voltar aqui. Mas eu, eu vi que tu tem um prazer em até fazer o um vídeo, tá? Isso é massa. É né? um talento aí que está tá escondido, né? Mas vai, manda bem. tá ali, está cortando e não vejo. Está fora. Aí tu deixou inteiro também pelo pelo tamanho da manta que tu tem? Tá eu deixei inteiro uhum. Eu quis para não espaço que eu vou cortar, se não vou cortar e daí sabe, vou acabar fazendo inteiro, passei menos cola daquele lado ali para deixar, mas eu acabei fazendo inteiro do mesmo jeito. E oh. eu não quis fazer ela, que eu poderia ter começado a largar daí com tipo talvez dois centímetros, três centímetros sobrando. Mas daí ia ficar. Eu queria deixar os formatos iguais os dois lados, sabe, para deixar ele. Então eu acabei eu me passando entendi. e deixando. Deu foi mais não, não, trabalho. Não. E, deu entendi. mais trabalho, mais tempo. Isso, eu entendi tua linha de raciocínio. Só que ela, ela se perde na hora que a gente deixa igual para os dois lados, mas tu vai cortar ela, né? Sim. O lugar do corte vai dar igual, vai dar no mesmo lugar tu cortando a sobra ou não? Só para tu não, não pecar por esse excesso aí de, de, de cuidado, né? Então tu vai cortar, vai cortar. Né? Não tem escape, aquela sobra vai cair igual. Eu sei que tu deixa inteiro igual para os dois lados para ficar igual, mas na hora uhum. do corte, é corte. né Claro, posiciona ali para simula para ver onde é que vai dar na curvinha, né mas é. tu, não tem problema de fazer o corte ali mesmo. É, é de boa, bora para frente aqui. É, daí essa, esse é o problema, né? Porque fica muito papel. Muito papel. Muito Pode papel, ele é grosso. Aham. Uhum. Eu vi dessa falha para os coloquei desse madeiro. Já tinha feito, disse bom. Agora vai é. Mas, vai. A, mas aqui é, tá bom muito rápido não, para não ter acontecido de novo, né? Esse Olha é uma, que é... legal! Tá largando a manta. Isso aqui, ó! Nossa, mãe do céu! Podia mandar para as lojas do Brasil todo. É assim que, mesmo que vamos, eu, tô, eu tô, Vamos imaginar que tu esteja largando a manta para dobrar nessa parede, né? Trivialmente. Sim um Clássico das instalações tradicionais é na hora de largar essa manta, o cara larga uma manta em cima da outra e vai arrastando até ela encaixar ali na emenda. Então ele larga lá 5, 10 centímetros, aqui embaixo pega 50, 30 centímetros, pega uma manta em cima da outra, lambuzando tudo, aí o cara vai arrastando assim, ia arra, ia até encaixar. O cara não leva ali com aquele cuidado que tu tá tendo de uma não encostar em cima da outra e deixar uma nesga perfeita, ali uma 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 nesga que é uma pitoniza que é uma, uma leite, uma nesga leide né? maravilhosa a nesguinha, a nesguinha aberta certinho para quê? Porque depois tu só traga ela o lugar tá? 10, isso aqui é nível de consciência, nível hard perfeito esse cantinho, só como é que tu aprende a fazer ele? Mesmo desse tamanho ou de um tamanho, de qualquer tamanho tem uma aula do papel de parede em MDF que ainda a gente ensina a fazer do jeito errado, que é passando cola branca, não esquece, jeito errado, depois a gente corrige é. isso a partir do módulo 4. Então o cara que aprende até o módulo 3 ele não vê mais, ele aprende do jeito errado e acha que é o certo. Ah, mas foi o Jonathan que me ensinou, ah, te ensinou errado, Jonathan, te não, errado. É. Então, se tu olhar lá, tem uma. Tem um, como fazer a dobra do canto. Pode até botar aí no pesquisar ali na, no, no treinamento, e vai aparecer aquela aula. E aí eu mostro exatamente como é, qual o movimento tu faz com o papel para que ele vá lá no cantinho. Dois movimentos só, é dois, é que nem dobrar papel, né? Tu, é, cria papel, né? Lógico, não vai ser o quê. É barbadinha de fazer. Então é um movimento que se faz ali naquele canto que tu fica com o canto perfeito ali, mesmo que seja uma sobra grande, sabe? Aí te facilita, que senão tem medo, às vezes pode furar no canto, às vezes tu não, não consegue botar espato que vai rasgar, então dá um trabalhão. Então é só depois para te revisar essa aula como tema. Tá, beleza. Barbada. E se seca as mãos na calça? Aí. É né? <laughs> claro, não vou sujar o um papel desses aí, um papel caro desses aí, tá louco, Depois o cliente oh. vai vir, vou ter que botar um, papo, um novo papel nem falar. Sim. Tá me vendo direito? Tô, tô te vendo, Luciano. <laughs> Esse cara tá louco. Pela primeira eu já estava querendo se achando, mas olha, não, mas foi interessante. botejou Janis. Tá pe... por acaso, o papel tá pegando no pratinho que tá na na, na na parede, não é um pratinho, um quadro, uma moldura ali de um dourado? Não, eu não não pega, acho que eu, eu não sei se vai aparecer depois se eu tirei ele, mas ele não pega ali porque ele tá bem afastado. Tá mais ah, afastado. Tá? É, porque senão o cliente ia querer o meu couro, né? Não, mas <laughs> não, Olha, não pega. Daqui a pouco é uma lembrança que de um familiar de alguma É, familiar, não, né? mas... não, Meu não, Deus, tá... meu Deus. É, cliente, imagina já com o espelho daí, não? É, foi esse canto, pelo excesso de papel, é, é tempo, né? Demora mais tempo para fazer. É maravilha, né? Mas chega na hora da prática, é um problema. Eu já tirei, ó, depois para ficar melhor, até para não ter... Acho que quando eu voltei, eu me toquei, aí sai, Luciano. Esse canto não sobrou tanto, ó sobrou um pouquinho, mas eu acho que eu vou ah, fazer aquilo, talvez é, tu ensinou vamos sim. ver se eu faço a volta é que tu já cortou, não precisa cortar aquilo, aquilo ali sai normalmente inteiro né? o corte vem depois de tu cortar com a espátula, tanto na vertical quanto na horizontal então tu vai, faz o corte e aí tu finaliza com a tesoura, mas é só para tirar algum beicinho que ficou ali né, no canto. É depois que tu olhar, tu vai dizer meu Deus, era assim, é. É não fiz isso antes depois tu vê e aprende, tu acha tudo fácil, bem, bem barbado. Tá, aqui, aqui tá tranquilo cliente. pra mim. É o mais grosso que nessa cliente escolheu. Mas eu vi que ele marca também. Eu vi que ele... Se eu não cuidar ele. Final? Tá, deixa... Vamos ver. A instalação do Luciano Alvarelo de ganha. Isso né? sua residência. Depois quero ver a aprovação da patroa, que é a que vai responder por tudo isso. E tá bonito o corte lá no canto, lá ficou caprichoso, hein? Eu... Zapos, erros e acertos foi muito bom. Espero a avaliação, uh, Jonathan e muito obrigado. Retorno ainda na sequência desse vídeo. Olha Aqui que está, o trabalho lugar. finalizado. Show. Deu suador no careca que tá louco. Tinha esse ar condicionado, uhum. mas ficou bem. É um papel bem claro. Tem algumas emendas que ainda não ficaram 100%. Mas teve, teve um probleminha um... só ali, não, acho que num cantinho que ficou só, <laughs> atrás de mim, que ficou, eu vejo todo dia e disse: Mas Luciano tem que acertar esse. Cara. Sim. Ficou, mas, no geral, foi um bom. Eu acho que o cliente talvez não ia notar, que não vou dizer, não, mas eu nem notei, mas eu disse, Mas eu notei, né? Eu notei. Me cobra bastante, sabe? Sim. Foi muito valioso. E, muito obrigado. Esse... Ali, ó. O ar esse... ainda tá soltinho lá, lá. Tá cima, é, né? esse, essa parte aqui uh, ficou talvez, eu até tinha passado um pouco mais de cola depois mas e todo dia eu vejo é. ali, essa parte não ficou perfeita, essa ficou realmente, ah. ficou muito a desejar, nessa Sim. parte ali, do ar e tá ali né? Né? e tu vê, e tu tu vê de longe, ver, né? dá pra ver, ver em breve, é. né? ah, mas tá muito bom, o que a gente viu aqui, tá ótimo, Luciano tem coisas para ajustar tem coisinhas para melhorar, mas agora é mais uma questão de prática é prática. Prática, porque a consciência do, do processo, do passo a passo ali, tu tem. Então, isso é que é o massa. Isso daí está é, é, plantado na tua cabeça, e de um jeito moderno, de um jeito atual, de um jeito que supra a necessidade do cliente no termos de serviço. Ah, mas tem papel que ainda não fiz, isso aí tem que sair de um monte de coisa que tem. Faz parte. Agora, essa consciência que tu tá tendo de como. É, Enxergar o negócio de instalação tá ótimo tecnicamente, entendeu? Ó, fez sentido para ti tudo que a gente trouxe aqui de alguns detalhezinhos. sim, tô não todos é essa dica, porque você fazendo e revendo, que nem eu revi o vídeo revi as aulas de novo do ar condicionado porque daí era uma falha que eu que eu tive foi a primeira o canto tanto do papel pelo tamanho que eu deixei deu de trabalhar mais de é tempo demorei talvez meia hora a mais que não precisaria ter demorado porque daí tu cortasse ali, já ia já era mais prático sabe então os detalhes que o tempo que que você ganha mas quanto é, você está planeando é, tem que praticar e a prática é isso que eu estou buscando sabe antes de de, de, de entrar no mercado eu preciso praticar mais para dizer, bom, agora sim, eu já estou preparado para acertar as, uh, os elogios e as críticas das duas formas, né? Mas quanto melhor você acertar, você vai ter mais trabalho e, consequentemente, o, o, o que indica mesmo é o cliente, né? Quem te dá o, ao perfeito, como eu falei brincando às vezes, mas é o cliente que sai dali, ele vai dizer, não, tá tudo bem, mas jamais vai te ligar. Mas então é, é, é ele só vai saber, olha, fulano e tal me indicou. Fez um bom trabalho, tudo ficou limpo, tudo veio direitinho. Às vezes, uma falhazinha é que ele tolera, porque você fez o, o resto, você entrou, deixou a casa limpa, uh, não sujou, manteve a educação, entrar em silêncio, não falar muito. Uh, o papel, todo papel é bom, só, só tem que saber a instalação correta, que não é o é problema. Legal. O problema não é o papel, o problema não é o é. CEP, não é o cliente que é isso, não. O cliente vai querer é. sempre o, o, o melhor, e ele já tá te pagando isso então ele quer um papel de parede que não vai olhar que nem eu olho todos os dias eu vejo aquela minha falha ali <laughs> é, ele imagina. vai olhar assim, pô, é o sonho era é do filho deles, pô chega ali pô olha só tá abrindo a emenda tá isso ah, nunca mais vou chamar aquele cara então não chama ele não vai te ligar dizendo que tá bom tá ruim só vai te indicar para outras pessoas isso é o é o que vai acontecer é isso mesmo perfeito cara ó o que, que a gente vai fazer a gente vai finalizar essa etapa que é, da análise, e a gente vai começar a segunda etapa da análise, exclusiva para os alunos do Instalador Premium, pelo Zoom. Então, lá na, no Zoom, a gente vai estar tá tratando de outras áreas do negócio, aqui a gente viu tecnicamente a instalação, a gente ajustou algumas coisinhas, né, te trouxe à tona aqui algumas coisas para te ajustar, uma das coisas mais importantes que eu preciso trazer aqui para ti, para a gente finalizar essa parte, é a questão do tempo. Bom, ah, o tempo pode te trazer velocidade na instalação? Pode, mas tu tem que estar tá atento, tem que estar tá querendo melhorar a velocidade. Eu olhei pelos vídeos ali, dava mais ou menos o que tu leva para fazer uma faixa. Tu calculou quanto tempo tu leva para fazer uma manta? Uns 10 minutos, 5 minutos, 7 minutos? É um pouquinho mais, acho que demorei aqui uns 10 minutinhos ali para colocar por para tu... instalar vez. ela, né? De ponta a ponta, né? É uns ponta 10, ponta, 15 é. minutos. É. Então, tu baix... chegando abaixo de 5 minutos é um excelente tempo por faixa, né? Uhum. Na hora de colocar. Então, tipo, liga um cronômetro na hora que tu subiu na escada para começar a colocar, na hora que tu desceu, na hora que tu cortou ali embaixo, limpou, tá pronto um essa faixa, desliga. A gente cronometrava direto aqui o tempo para saber e aí a gente começou a entender o que, que eu posso melhorar aqui na, na instalação para ser mais rápido e sem perder qualidade pelo contrário para ganhar mais qualidade né então depois isso. tu cuida para chegar abaixo de cinco minutos então não é uma corrida né mas assim não, é não. importante para tu porque se tu tá levando mais de cinco minutos por faixa pode ser que tu tá pecando lógico eu tô falando uma mantaliza né ah tem uma volta do ar tem a máquina isso aí tudo vai mudando os tempos mas tu, quando a gente pega um parâmetro de cinco minutos para uma manta lisa, que eu só corto em cima e corto embaixo, é um ótimo parâmetro. Se eu tô abaixo de cinco minutos. Opa, eu estou num tempo bom. Estou num bom tempo. É, né? como, eu fiz o, como eu fiz o corredor ali, eu, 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 eu acabei, só um rolo eu fiz, fiz as medidas certinho, cortei, e daí era só com. Também ficou fácil de fazer, porque era só largar e tinha uma tomada também e uma, e uma porta, então eu podia ter filmado aquele, né, que era bem mais fácil. Era só, era só largar em cima, cortar embaixo hein? não tinha muita frescura. Sim, sim. E eu fiz aquele, eu disse: Não, mas esse aqui não, não, eu tenho que complicar um pouco mais, porque você não, tá não é complicar, uh, Fazendo é, é melhor, eu aprendo. Você me dá as dicas para quem tá instalando. Começar com uma coisa mais difícil que ele vai colocar uma lisa é, é, é mais tranquilo, então eu preferi começar um, que é o. o não é que seja mais complicado ou não, para quem está instalando, que nem eu, que foi a primeira instalação, é melhor você começar a corrigir, se corrigir e ser corrigido de uma forma que já é, já é diferente, né? Do que mais disso. Certo. Isso, isso. Ó, Luciano, finalizamos essa primeira etapa. Agora Sim. em 10 minutos, agora são 21 e... 47. 47, é. As... 10 horas, 5 para as 10, a gente entra lá pelo Zoom. Eu vou mandar, tu tá lá na comunidade do Telegram, exclusiva Sim, dos eu alunos, tô. né? Uhum. Eu vou mandar lá a, o link do Zoom, e aí, primeira primeira parte lá é atenção total nas tuas dúvidas relacionadas a negócio, a vendas, a parcerias. Todo o trato de negócio em si, a gente vai tá te dando atenção primeiro lá, e depois a gente abre para os outros também fazerem perguntas, para tirarem dúvidas e aí rola essa troca, aonde a gente consegue aprender com a dúvida do outro, né? Porque eu vou estar. É melhor, é gente a melhor lá. Coisa é, que tem é, isso. Uhum. Beleza, beleza. Fez sentido para ti? Deu tudo? Foi, foi produtivo para ti esse primeiro? Não, momento? Foi muito produtivo porque eu já estava esperando que nem há, há um tempo e, e como para mim é, foi a primeira instalação, fiz algumas como eu estava em Itapema, o cara me dava um rolo, então eu colocava na parede lá, só dava duas faixas, três faixas, e daí eu já vinha com três faixas só para fazer essa parte ali, que eu errei muito, que eu vi que a importância de ter uma lâmina boa, tá sempre cortando, uh, e os encaixes, então é, é errando que se aprende, tem que praticar, praticar então, e revir de novo as aulas, eu tinha esse tempo para te, ver, então... É, tu tem um, uma linha de pensamento, essa sequência, de, de, diferente de qual trabalho que for ou não, mas você tendo uma sequência muito mais fácil, que nem ali seu quarto antes, o tempo que eu demorei para fazer o canto, eu demorei bastante. Então, são coisas que, que só a prática e é o tempo e revendo, e revendo, e revendo e praticando e praticando, faz, faz todo sentido. E faz sentido ter essa mancha zero e a sequência, faz todo sentido. Legal, legal. Perfeito, então, fechamos aqui a gente se vê lá no outro lado. Agora, eu vou dar um recado final aqui e eu já estou indo para lá, tá bom, Luciano? Tá certo. Um abraço a todos e obrigado. Uma boa noite Aê, aí. Eu, tamo junto. Até mais. Tchau, tchau. Tchau. Ó, fantástico para ti que chegou até agora aqui comigo. Parabéns. Espero que eu tenha gerado valor para ti. Espero que eu tenha trazido conhecimento de, em detalhes para ti, como nunca antes, né? Porque aqui a gente traz algo detalhado para um processo de instalação de alto padrão, e eu quero que tu é, saia daqui com, com a mensagem de que dá para fazer cada vez um trabalho melhor. É, Jonathan, mas tu cuida desses níveis de detalhe com os teus alunos, com as pessoas que participam dos seus treinamentos. Sim, a gente cuida. Porque é desse jeito que a gente consegue fazer com que eles entreguem um trabalho melhor e, consequentemente, tem uma remuneração maior do que a média do mercado. Tamo junto? Fechamos o brinco? Agora, se tu tá vendo aqui, é meu aluno, aguarda que eu tô enviando em minutinhos o link na... Comunidade exclusiva de alunos do Telegram, né? Comunidade de Prêmio do Brasil, para que tu acesse o Zoom lá e venha aprender comigo e com, com o Luciano, e logo tirar tuas dúvidas também, tá bom? Até mais, fique bem, tchau!